Boa tarde a todos e a todas. Eu me chamo Alessio Trindade, sou pesquisador associado da FGV-DGPE e também professor titular do Instituto Federal da Paraíba. E nessa próxima hora nós estaremos aqui debatendo as novas diretrizes curriculares para a educação profissional tecnológica e a concepção da educação profissional integrada no evento que a gente denomina Formação Pedagógica de Profissionais do Instituto Federal do Rio de Janeiro, Reflexões e Caminhos da Rede Federal no contexto das reformas educacionais recentes. E que, de antemão, já digo que não é um evento apenas do Instituto Federal do Rio de Janeiro, pela participação das pessoas de todo o Brasil, mas sim um evento de toda a Rede Federal. É importante ressaltar que as manifestações expressas por integrantes do quadro da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online, representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão que ficará disponível posteriormente, nos canais sociais da FGV. O evento de hoje é promovido pelo Instituto Federal do Rio de Janeiro, afirmando meu abraço aí, a meu amigo, uma pessoa muito importante na Rede Federal, professor e reitor Rafael Almada. Discutiremos hoje a educação profissional e tecnológica à luz das mudanças nas políticas educacionais brasileiras, contemplando as principais alterações legais propostas, o papel da educação profissional no contexto da reforma do ensino médio e de outras reformas recentes, mas também as novas diretrizes para a educação profissional. E é um prazer estar aqui com também a liderança do professor Henrique Paim, ex-ministro da Educação, liderando a FGV nesse apoio ao evento do Instituto Federal do Rio de Janeiro. Portanto, façam seus questionamentos por meio do link que se encontra na descrição do vídeo e nossa equipe fará a organização para que as perguntas sejam respondidas no segundo momento desse nosso seminário. Assim, gostaria de cumprimentar agora a pró-reitora de ensino do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio de Janeiro, Alessandra Paulon, e os palestrantes, professora da Universidade Federal do Paraná, Mônica Ribeiro da Silva, o especialista em educação profissional e conselheiro por 16 anos do Conselho Nacional da Educação, Francisco Aparecido Cordão, e o professor do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, Agamenon Tavares, todas pessoas de referência e com conhecimento aprofundado na educação profissional e tecnológica, e especialmente no ensino médio integrado e nas suas diretrizes. Infelizmente, o professor Sidney Sobrinho não pôde estar presente em nosso evento hoje, trazendo suas contribuições. Sidney, que é outra também referência da nossa rede federal, mas sabemos que está desejando sucesso do evento. Dessa forma, passo a palavra à pró-reitora Alessandra Paulon para fazer as suas considerações iniciais. Obrigada, professor Alessio. Agradeço as apresentações. E aí, acho que a gente também precisa fazer uma apresentação do próprio professor Alessio, né? Da importância dele na mediação dessa mesa. Eu tive a oportunidade de conhecer o professor Alessio ainda na CETEC, né? Sou o fruto, né? Sou originada, meu acesso aos institutos federais nasce a partir, desse momento importante da educação profissional sob a gestão do professor Alessio, tê-lo aqui na nossa mesa é uma alegria muito grande. Eu falo que, mais do que um mediador, você é, na verdade, um interlocutor dessa mesa com todos nós. Nesse momento, a gente faz, na verdade, uma discussão mais à luz das resoluções, né? Não só da resolução do CNE, mas repetindo o que a gente já discutiu no contexto da manhã, no quadro maior desse contexto de reformas, né, que se colocam não só para a educação profissional, mas para a formação de professores, para o ensino médio, né, de um modo geral, e de que forma eles impactam efetivamente
no trabalho de todos nós que somos docentes e gestores dentro da rede. É importante destacar e agradecer, né, mais uma vez a participação das equipes do IFRJ e da Fundação Getúlio Vargas nesse processo, né, e dizer que a ideia desse evento, na verdade, estava circunscrito efetivamente a uma capacitação, uma formação continuada do IFRJ. No entanto, dada a dimensão do tema e, sobretudo, com a aprovação das novas diretrizes curriculares, né, para educação profissional, nós fizemos uma sugestão de ampliação que foi muito bem aceita pela equipe organizadora e a gente agradece muito. Vou fazer um agradecimento especial na pessoa do Agamenon, ao grupo de trabalho que comigo e outros colegas, né, fizemos o documento que vai ser submetido ao CONIF na semana que vem e que faz uma análise crítica sobre as novas diretrizes, né? Acho importante a gente registrar essa informação porque ele vai ser um documento de referência para que as redes possam que a rede possa utilizar e as redes estaduais também possam ver nela um referencial importante para a condução da educação profissional sob a égide do ensino médio integrado. Deixar palavras aos palestrantes, agradecendo demais a presença de todos, né? E tenho certeza que vamos aprender muito com todos vocês. Obrigada. Ah, Alessandra, um prazer escutá-la, né? É uma alegria muito grande saber que um instituto federal, como o Instituto Federal do Rio de Janeiro, expandiu essas oportunidades para todo o nosso país, para toda a nossa rede. Saber que não só os que estão assistindo agora online, mas essas gravações vão ficar para uso posterior, né? Também por diversas outras pessoas. E dizer, Alessandra, que as redes estaduais, elas estão aumentando muito a oferta do ensino técnico integrado. Tenho acompanhado isso daí e acho que é muito interessante que os institutos federais também, cada vez mais, eles protagonizem esse espaço, né, de registrar, de escrever, de cumprir uma parte da nossa função também, né, formar professores, gestores, das redes estaduais, e também auxiliá-los, né, em diversas outras dificuldades, às vezes até a própria especificação de um laboratório ou até o próprio uso compartilhado, né, lá nos rincões aí desse nosso país, de alguns laboratórios. Então, acho isso tudo muito legal. Eu acho que esse evento ele é muito importante e a gente vai festejar muito isso amanhã, no final do evento. Então, a gente agora vai escutar a professora Mônica. A professora Mônica é uma especialista em ensino médio integrado e ela vai falar aqui em torno de 30 minutos, né? Quando estiver próximo, eu vou, se for necessário, eu vou avisar, né? Para que a gente continue depois com o professor Agamenon, do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, e depois com o professor Cordão, que é uma referência aí nacional de longo tempo. Com conhecimento de diretrizes, né, de educação profissional e também das políticas como um todo da educação profissional. Então, Mônica, desejo aí muita felicidade aí, com certeza, na sua fala e passo para você agora a fala. Obrigada, Alessio. Obrigada pela generosidade da sua apresentação. Obrigada por estar aí fazendo a mediação dessa mesa. Eu começo também, como meus colegas da mesa da manhã, me solidarizando inicialmente com todos os brasileiros e brasileiras por esse sofrimento coletivo, ou até mesmo uma tragédia humanitária que temos vivido no Brasil devido aí à pandemia. E a esse cenário tão triste de perdas, de morosidade nas políticas, na vacinação, é um momento de dor pelo qual a gente passa, e não é possível que a gente não deixe registrado em tudo que a gente está fazendo por estes tempos, essa dor que com certeza aflige a todos nós que não somos negacionistas, que somos pela ciência, que somos pela vida. Então, fica aqui o meu registro solidário às famílias brasileiras e a essas perdas ou medo de perdas que tem nos afligido tanto.
Também quero agradecer o convite na pessoa do professor Paim e na pessoa da professora Alessandra, os meus cumprimentos pelo evento, pela organização do evento ao IFRJ e à FGV. Se tem algo que fica de lição em meio a tanta tristeza, é que a possibilidade de dialogarmos com pessoas online e o registro que fica das nossas intervenções, este é um elemento que a gente pode ressaltar em meio a tanta tristeza e que permaneça, que seja uma lição que permaneça para que a gente, para além dos nossos grupos de pesquisa, das nossas defesas de tese, para além dos nossos artigos, a gente consiga dialogar amplamente com as pessoas que têm interesse, né, que têm interesse nas mesmas coisas que nos interessam enquanto profissionais, pesquisadores, pesquisadoras e seres humanos. Então, fica aqui o meu agradecimento e um elogio também por essa iniciativa. Também quero destacar logo de início a importância desse posicionamento mencionado hoje pela manhã e novamente agora pela Alessandra, desse posicionamento firme e contundente do FDE-CONIF. Essa rede, a rede federal, possui uma história, possui uma identidade, possui um propósito, possui um papel no sentido de assegurar o direito à educação de qualidade para a nossa juventude. E esse posicionamento é de extrema necessidade, haja vista a quantidade de retrocessos que temos vivido, essas diretrizes atuais. A resolução 1/2021 do CNE é mais um emblema dos retrocessos conceituais que temos vivido, é mais um dos retrocessos em termos da normatização da educação brasileira. Espero que a gente possa dialogar a esse respeito na tarde de hoje e que a gente continue estabelecendo um diálogo profícuo no sentido de assegurar a identidade da rede federal, a identidade do ensino médio integrado, as condições de oferta dessa rede, por conta de toda a importância que ela tem no cenário educacional da juventude brasileira. Eu me somo a essa iniciativa do FDE-CONIF nas críticas que já é possível antever que virão nesse documento. Bom, a finalidade da minha fala, dessa intervenção, e a partir da qual eu fico à disposição depois, né, para conversar mediante as perguntas aí que forem sendo formuladas, é de situar as atuais diretrizes no cenário do ensino médio e da reforma do ensino médio. Essa que é a minha intenção e também sinalizar alguns elementos preocupantes do texto propriamente dito da Resolução 1/2021 do Conselho Nacional de Educação. Bom, o primeiro componente aí da minha fala vai no sentido da gente compreender que o ensino médio brasileiro, desde a aprovação da Lei de Diretrizes e Bases da Educação em 96, vem passando por muitas iniciativas de reformulação. Muitas. E isso acaba, evidentemente, gerando uma instabilidade que, em última análise, afeta a qualidade da educação que é ofertada. Eu quero lembrar que, em pouco mais de 20 anos, de 96 até 2018, nós tivemos 3 diretrizes curriculares nacionais para o ensino médio, 98, 2012, 2018, 3 diretrizes. Não há uniformidade entre elas, nem em termos de concepção, nem em termos de proposição. Em alguns aspectos, elas são divergentes ou mesmo antagônicas. Nós tivemos 3 diretrizes curriculares nacionais para a educação profissional técnica de nível médio, do mesmo modo, com sentidos opostos, não há como fazer, como fizeram os últimos 2 textos, um hibridismo conceitual, como se as coisas fossem todas a mesma coisa. Não é possível concordar com o que está nas diretrizes atuais do ensino médio, de que são sinônimos falarem currículo por competências, currículo integrado, direitos e objetivos de aprendizagem. As palavras têm sentido, seja pelo próprio sentido, seja pelo sentido objetivo que damos às palavras.
E, no entanto, numa tentativa de produzir adesão, consenso ou uma certa hegemonia, as diretrizes acabam juntando coisas, hibridizando conceitos, hibridizando concepções que, a rigor, não seriam hibridizáveis. Não seria, não é possível tratarmos do sentido das concepções sem observar as distinções, porque eles guardam, de fato, formas distintas, diferentes de pensarmos o que é o currículo, o que é o ensino médio, o que é a educação profissional, o que é a juventude. Enfim, nós tivemos três diretrizes para o ensino médio, três para a educação profissional, nós tivemos parâmetros curriculares nacionais, BNCC, nós tivemos políticas de avaliação com marcos regulatórios que também foram se alterando, e não há como negar que as políticas de avaliação incidem diretamente sobre os currículos, sobre aquilo que se faz nas salas de aula, em todas as escolas. Nós tivemos dois decretos em sentidos opostos. Nós tivemos um projeto de lei, que é o PL 6840, e uma medida provisória convertida na Lei 13.415. Nós tivemos dois planos nacionais de educação e nós tivemos a emenda constitucional 59. Veja, todos esses marcos normativos incidem diretamente sobre a oferta do ensino médio, sobre as formas, sobre as suas finalidades, sobre os seus materiais, sobre a formação de professores, sobre as práticas educacionais. Então, esse é o primeiro aspecto que eu gostaria de destacar, porque essas diretrizes, elas coroam este processo de disputa, porque é um processo de disputa, né? O que nós acabamos vivendo ao longo desses 20 e poucos anos foram disputas em torno das finalidades e das formas de organização do ensino médio. E aí, evidentemente, cabe a gente perguntar as razões dessa disputa, quem está e esteve disputando e por quê. Né? Acho que essa é uma boa pergunta para, inclusive, pensarmos um pouco o sentido e o lugar que ocupa a rede federal, os institutos federais, neste movimento pelo qual passa o ensino médio no Brasil nos últimos 20 e poucos anos. Bom, dos marcos normativos, eu vou me ocupar mais das diretrizes, porque justamente para mostrar as divergências de concepções, né? Então, nós temos, após a LDB, que coloca acertadamente o ensino médio como educação básica, portanto, não é antessala do ensino superior, não é propedêutico no sentido mais restrito da palavra, e também não é um curso de natureza profissional por excelência, mas é possibilitada a articulação com a educação profissional técnica de nível médio. A partir daí, nós vamos ter o decreto 2208, mencionado já hoje pela manhã, e que acaba produzindo uma forma de articulação que é a forma concomitante e a forma subsequente. Na sequência, né, da LDB, nós temos as diretrizes de 1998 para o ensino médio, e 99 as diretrizes da educação profissional, e delas eu só quero destacar que elas, a partir de uma perspectiva economicista de compreensão da educação, assentam as bases curriculares do ensino médio e da educação profissional no currículo por competências. Há uma vasta literatura sobre o tema de crítica aos limites do currículo por competências, seja pela sua polissemia, pela ambiguidade, pela fluidez desta palavra, seja porque ela possui um foco, sim, atrelado ao saber fazer, às pedagogias do aprender a aprender, seja porque o modelo de competências retira do currículo a centralidade do conhecimento e fragiliza com isso aquilo que chamamos de formação humana integral. Quando eu falo de formação humana integral, eu estou me referindo à formação da juventude em todas as suas potencialidades. A formação ética, estética, científica, no caso da educação profissional, também a formação para o exercício de uma profissão, evidentemente, sem dissociar a formação científica básica da formação profissional. E com isso é que nós chegamos na concepção de ensino médio integrado, que é incompatível com o modelo de competências e com a base nacional comum curricular, que é o que eu vou defender um pouquinho mais à frente. Enfim, temos o decreto 2208, temos as diretrizes com base em competências. Em 2003, com a mudança de governo, nós temos uma mudança também na gestão do Ministério da Educação,
e que inaugura, em 2003, uma outra perspectiva para o ensino médio, né? Há um seminário, ocorre um seminário em Brasília no ano de 2003, em junho. Este seminário ele está num livro que se chama Ensino Médio, Ciência, Cultura e Trabalho. Hoje pela manhã alguém perguntava, mas o que vamos entender pelo ensino médio integrado? Quais são as concepções? Eu recomendo que leia aquele material de 2003, porque ele traz duas questões centrais para quem se preocupa com o ensino médio igual para todos no Brasil, de igual qualidade para toda a juventude. Quais são as duas proposições? Primeiro, a de que é fundamental que haja uma menor hierarquização entre disciplinas e áreas, e que essa menor hierarquização e fragmentação se faria por meio de um currículo mais integrado, e essa integração se daria por meio do eixo ciência, cultura e trabalho. E o outro elemento fundamental daquele seminário foi a centralidade que passa a ocupar na definição das políticas educacionais para o ensino médio e educação profissional a juventude. A juventude, porque de fato é a ela que se destina à nossa escola e não ao mercado, ao empresário, ao sistema S ou coisa que o valha. Então, dois eixos passam a compor o que mais tarde vai ser o Programa Ensino Médio Inovador, o que mais tarde serão as Diretrizes Curriculares Nacionais do Ensino Médio de 2012, o que mais tarde vai compor os materiais do Pacto Nacional pelo Fortalecimento do Ensino Médio, que formou quase 400 mil professores e do qual eu me honro muito em ter coordenado essa ação nacionalmente. 2003, temos aí, então, um conjunto de ações no âmbito do MEC e temos diretrizes novas em 2012. Em 2004, na esteira do que foi discutido em 2003 nesse seminário, nós temos o Decreto 5154, que altera as proposições da LDB ao colocar a possibilidade do ensino médio integrado. E aqui, né, é fundamental a gente, apesar do pouquíssimo tempo que a gente tem, reforçar que a perspectiva do ensino médio integrado é uma perspectiva de formação humana inteira, portanto, não apenas uma formação técnica, manual, voltada para a inserção do trabalho mais imediato, mas também a formação técnica e profissional, não dissociada da formação intelectual, da formação para autonomia moral, para autonomia intelectual dos sujeitos. Então, sem hierarquizar a formação científica da formação técnica, o ensino médio integrado tem justamente essa intenção de produzir formas curriculares, arranjos curriculares, tendo o trabalho como um princípio educativo e que busque a formação desses indivíduos por inteiro. E isso vai estar, né, o professor Dante hoje bem lembrou, nas orientações, no debate, nas proposições que vêm depois do decreto 5154. Bom, esta situação faz com que, em 2012, tomando a concepção de ensino médio integrado, e aqui não só integrado à educação profissional, mas a concepção de ensino médio integrado enquanto formação unitária, enquanto formação para a compreensão da totalidade social, enquanto formação que integra saberes, que integra o conhecimento, seja ele, né, na sua dimensão científica, ética, estética, que integra esse conhecimento, então uma concepção de ensino médio para todos, não apenas na educação profissional, é que nós vamos ter uma proposição nas diretrizes curriculares de 2012 de que esta concepção de ensino médio integrado se oriente, então, para todo o ensino médio, não apenas o ensino médio da educação, integrado à educação profissional. As diretrizes de 2012 vão, então, propor esse eixo, ciência, cultura, trabalho e tecnologia. As diretrizes de 2012 não falam em currículo por competências, trabalha, assim, o currículo como um conjunto de conhecimentos, associa o conhecimento na sua prioridade em função da condição histórica da vida humana, de uma dada sociedade, e tem uma boa relação com a juventude que frequenta o ensino médio no Brasil. E daqui a pouco eu quero chamar a atenção de por que essas disputas estão justamente, são explicadas a partir das juventudes que passam a acessar o ensino médio no país a partir do século XX. Enfim, em 2012 temos essas diretrizes e, ao mesmo tempo, um conjunto de intelectuais
articulados, né, em torno de movimentos, em torno de redes, né, de buscas, né, de ações para intervir na formulação da política nacional, nós vamos ter uma ação desses grupos, né, ligados ao setor empresarial, ligados aos institutos e fundações privados, como o Instituto Unibanco, Ayrton Senna, Itaú BBA, etc., etc., fazendo uma ação no interior do Congresso Nacional, no mesmo ano de aprovação dessas diretrizes, no sentido de reformular o ensino médio. E aí, nessa perspectiva, é criada a CEENSE, a comissão especial destinada a promover estudos e reformulação do ensino médio, cuja presidência ficou para o deputado Reginaldo Lopes. E a CEENSE faz um conjunto de audiências públicas, né? São vários os partidos que estão naquela comissão, e ao final de 2013 temos, então, um projeto de lei, que é o PL 6840, de 2013, que propunha uma ampla reformulação do ensino médio. Eu vou destacar os retrocessos previstos por esse PL. O primeiro deles é a fragilização do conceito de ensino médio como educação básica. Por quê? Porque, ao propor a divisão dos currículos entre uma parte destinada à formação comum e uma parte em opções formativas, isso destrói a ideia de ensino médio como educação básica, porque deixa de ser uma formação comum a todas. Comum. Todos os indivíduos têm o mesmo direito de acesso ao conhecimento na última etapa da educação básica, sem hierarquizá-los. Essa é a defesa do currículo integrado e das diretrizes anteriores. Outros problemas, né, do PL, eu não vou me estender, porque eu quero chegar até o fim do que eu me planejei aqui para falar, mas era a compulsoriedade do tempo integral, a proibição de jovens estudarem à noite, menores de 18 anos. Nós temos no Brasil 2 milhões de meninos e meninas que trabalham e estudam. Enfim, os retrocessos desse projeto de lei acabaram levando à criação de um movimento, que é o Movimento Nacional em Defesa do Ensino Médio, naquele momento coordenado por mim, o que muito me honra, o que me permitiu participar no Congresso Nacional das audiências públicas, nos diálogos com com o deputado Reginaldo Lopes, que soube ter a sensibilidade de ouvir as entidades do nosso movimento, entidades científicas como a ANPED, como a ANFOP, como o Fórum DIR, como o CNTE, estávamos todos ali preocupados com os fundos naquele momento. Em 2014, teve eleição, esse projeto de lei, na sua forma de substitutivo, acabou não indo à votação ao plenário. 2014, eleições, 2015, Congresso Nacional preocupado com o impeachment. No final das contas, esse projeto de lei, o ensino médio, acabou dormindo lá pelos corredores da Câmara dos Deputados, não foi a votação, finalizado o impeachment em 2016, nós temos, em agosto, 30 de agosto, quando o Michel Temer assume a presidência, 3 semanas depois é publicada a medida provisória 746, que é a que dá base aí para a Lei 13.415, a Lei da Reforma do Ensino Médio. Temos também, neste momento, a semelhança do PL 6840, um movimento de resistência das entidades científicas e político-organizativas, e temos também o movimento dos estudantes na ocupação de escolas, institutos federais e universidades no Brasil inteiro. E hoje, quando nós vemos o movimento em torno da implementação da reforma, a gente precisa voltar lá e dizer: aqueles meninos e meninas tinham toda a razão no que anunciavam que seriam prejudicados na sua formação. Bom, para conversar um pouquinho sobre o porquê dessas disputas, né? Nós temos um cenário do final do século passado para o início do século XX que altera a oferta do ensino médio no Brasil, porque acaba entrando no sistema escolar uma juventude que até então não ia para o ensino médio ou para o antigo segundo grau. Nós passamos de 3 milhões e 100 mil matrículas em 91 para 9 milhões de matrículas em 2004. Então, de 3 milhões e 100 mil para 9 milhões de matrículas no Brasil inteiro, isso faz com que haja, né, uma preocupação e se chame a atenção, sim, do poder público e da sociedade civil organizada sobre encontrar uma resposta. Qual educação para essa juventude? Até porque nós, quando, né, começamos esse processo todo que eu fui mostrando aí
de iniciativas de reformulação, nós temos um cenário de desigualdade de acesso, que permanece até hoje no ensino médio, nós temos um cenário que faz com que hoje nós temos, de todo mundo que termina o ensino médio, apenas 16% tem vaga no ensino superior, público ou privado. Isso significa que 84% da nossa juventude concluinte do ensino médio não terá acesso à educação superior, e além, né, das questões de qualidade próprias ali do ensino médio. Então, o maior acesso, a desigualdade, as distorções nas redes de ensino, tudo isso faz com que, sim, né, o ensino médio passe a ser aí a bola da vez no sentido das tentativas de reformulação. Agora, quem está disputando essa reformulação é que cabe a gente prestar mais atenção. Eu quero chamar a atenção para o fato de que, mesmo com toda essa ampliação do acesso que nós tivemos, a partir de 2004 a matrícula passa a decrescer, mas ela decresce na faixa etária acima dos 18 anos. O Brasil continua incluindo a juventude de 15 a 17, agora faixa etária obrigatória no ensino médio. Quero, faço aí, tomo a liberdade de sugerir um artigo que eu publiquei ano passado, que se chama Ampliação da Obrigatoriedade Escolar no Brasil, o que aconteceu com o ensino médio, em que eu analiso o movimento da matrícula a partir de 2009. Fica ali para mostrar, sim, permanece em ampliação. Mas, na pergunta sobre quem está disputando, eu quero chamar a atenção para a presença cada vez maior das fundações e institutos privados, agora organizados em rede, e que, para além de atuarem na implementação de políticas, o Instituto Ayrton Senna, por exemplo, é um velho conhecido das redes municipais, porque assessora, cria projetos, cria, entre aspas, tecnologias educacionais há muito tempo. Mas o que muda neste cenário mais recente é que essas agências, institutos e fundações privados passam a reivindicar sua atuação não somente na execução de uma dada política, mas na formulação da política. É uma ampliação do chamado modelo de governança, é a composição desses grupos em redes, haja vista aí o movimento pela Base Nacional Comum, que é o movimento do empresariado, o movimento Todos pela Educação, que é o movimento de empresários, e que, não contente em monitorar as ações do poder público, passam a agir como formuladores de política educacional. E é nesse contexto que nós temos as atuais diretrizes curriculares para a educação profissional. Como é que isso vai incidir na rede? Falando um pouquinho aí sobre os institutos federais. Então, primeiro, destacar a importância dos institutos federais na educação e no ensino médio no Brasil. Por duas razões. Primeiro, por três razões. Primeiro, a concepção de ensino médio integrado, que está, inclusive, na lei de ato de criação dos institutos federais. O ensino médio integrado é o fundamento legal da existência dos institutos federais, não a BNCC, não a reforma do ensino médio, não essas diretrizes. E é isso que dá base para nós continuarmos tendo como foco o ensino médio integrado. Currículo por BNCC e ensino médio integrado são duas coisas incompatíveis. Depois eu quero ver se eu consigo desenvolver um pouquinho isso. Enfim, o ensino médio integrado, pela sua concepção, é o que marca diferencialmente os institutos federais. As condições de oferta são instituições diferenciadas em termos de condições de oferta. As nossas escolas do ensino médio, né, das redes estaduais, possuem condições de oferta infinitamente inferiores. Nós temos professores que dão aula em 4 ou 5 escolas para 500 alunos, em 10, 15 turmas diferentes, passam a maior parte do tempo em sala de aula. Obviamente, essas condições de oferta incidem sobre a qualidade. Não por acaso os institutos federais têm elevado desempenho nas avaliações em larga escala. Não por acaso, né? Escola pública de qualidade não precisa de BNCC. Escola pública de qualidade precisa de condições de oferta. Condições de oferta. Professores que vão dar uma aula pela reforma do ensino médio, pelos itinerários formativos, vão ter que assumir aula em 5, 6, 7 escolas para 400 alunos e 300 turmas, como já está acontecendo, a gente sabe que o resultado disso não é qualidade da educação. E o terceiro elemento da importância dos institutos federais. Os institutos se ampliaram, todos e todas vocês sabem disso, se interiorizaram,
foram para uma coisa quando nós tínhamos os Cefetes, meia dúzia, né, pontos privilegiados de educação de excelência para a juventude. Os institutos acabaram possibilitando uma interiorização geográfica, territorial, um acesso de uma juventude a uma escola de qualidade que antes estava reservado a pouquíssimas pessoas, sobretudo os que podem pagar por sua educação. E aí nós vamos ter os institutos atuando efetivamente na consecução do direito à educação da nossa juventude. Por isso, eles precisam ser defendidos, e sim, como ensino médio, né? Para mim, a alma dos institutos é a oferta do ensino médio integrado. A sua identidade principal, o que o diferencia de outras instituições, é o ensino médio integrado. A rede federal ocupa, entre 2013 e 2019, 47% da oferta de educação profissional no Brasil, né? E agora, em 2019, já há uma ligeira crítica. O que a gente tem a partir da reforma, então, falar um pouquinho aí rapidamente da implementação. Nós temos um único estado que foi homologado, hoje pela manhã também isso foi mencionado, nós temos 23 estados com os currículos, uma implementação iniciada do ponto de vista da formulação do novo currículo, ou de como se está chamando de NEM, Novo Ensino Médio. Eu faço questão de dizer, toda vez que falo NEM, eu falo NEM vem, porque de fato é um atraso imenso que estaremos passando daqui para frente. E o acompanhamento dessa implementação mostra que 23 desses estados já fizeram parcerias com o setor privado, inclusive, para assessorar na implementação, ou para oferta dos itinerários, ou para oferta da educação à distância. A principal oferta de itinerário é para a educação profissional técnica de nível médio. Quero caminhar aqui para o final da minha fala, mostrando que o impacto para os institutos federais da reforma da BNCC e dessas diretrizes são vários. Um deles, a ênfase na concomitância. Quando a Lei 13.415 cria o quinto itinerário e propõe que ele seja feito em parceria com o setor privado ou com a rede federal, né, isso não está na lei, mas é o que está depois nas diretrizes, nas normativas e nos anunciados pelo MEC, o que a gente tem é que, em detrimento da centralidade do ensino médio integrado, nós passamos a ter a centralidade na concomitância, ou seja, a dissociação da formação científica básica da formação técnica e profissional. Para mim, esse é o pior, maior problema para a rede federal. Segundo elemento complicado aí que está posto, o de se centralizar a reforma na BNCC e as atuais diretrizes, reforça o que eu estou dizendo agora. As atuais diretrizes aprovadas agora, a resolução 1/2021, a centralidade é a da concomitância, vincula a educação profissional à BNCC. Não é possível pensar em ensino médio integrado incorporando nos institutos federais o texto de BNCC do ensino médio, pela sua fragilidade, por estar centrado novamente na descrição de competências, por fazer uma lista de objetivos. Como é que se vai seguir aquela lista de objetivos e, ao mesmo tempo, construir arranjos curriculares integrados? Uma coisa é incompatível com a outra, não só pela concepção, mas pela forma. Um outro elemento é o hibridismo conceitual, e isso foi muito bem colocado pelo professor Dante no texto que nos ajudou a construir, no posicionamento da AMPED sobre essas diretrizes. Isso está no site da Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Educação, AMPED, que mostra, sim, essa estratégia de se conseguir, tentar conseguir consenso, tentar produzir uma hegemonia em torno das novas diretrizes e da reforma do ensino médio, apostando para isso no uso de uma hibridização de conceitos. Então, eu argumento que os institutos federais possuem fundamento legal e a sua história lhe permite não ancorar os seus currículos na BNCC, não se utilizar daquilo que está posto na reforma, nas suas normativas decorrentes, porque elas destroem o ensino médio integrado e, com isso, elas destroem a concepção que deu origem aos institutos federais. Eu fico aqui à disposição para depois dialogarmos um pouquinho sobre essas minhas considerações. Muito obrigada.
microfone. Já é um mico aí do ensino remoto, o microfone. O microfone não está ligado, isso aí é uma coisa. Eu queria, assim, parabenizar e agradecer como Rede Federal, brilhantes colocações da professora Mônica, principalmente com relação do acompanhamento que já faz, né, na pesquisa, inclusive, do ensino médio e do ensino médio integrado, de como as oscilações das normatizações têm relação com as disputas. Às vezes, a gente sempre vê essas duas coisas separadas, né? E eu acho que isso é muito interessante. 20 anos atrás, e a gente vê que as coisas vão, na verdade, oscilando, né? Se a gente voltasse mais 10 anos, ainda veria um pouco, né, de oscilação. Na verdade, a Rede Federal ela tem essa mudança de institucionalidade quase como um DNA, né? Ao longo do tempo, essa institucionalidade ela vai mudando, e a educação profissional ela tem essa disputa, inclusive no mundo todo, né, e não só no Brasil. Pena que não deu para continuar, professora Mônica, mas o professor Agamenon, né, do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, que também é, né, um Instituto Federal de muita referência na rede federal, foi um bastião da expansão de 140 escolas para hoje ter 660 unidades, né? Então, a partir dessa cultura aí do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, que no início do governo Lula pôde ser alavancado, né, todo esse movimento da educação profissional federal, que é uma referência, né, no ensino médio integrado para todos nós. Então, vou passar aqui para o professor Agamenon, para ele abrilhantar também o nosso evento, tendo também meia hora aí, e ao final, gente, quem tiver pergunta, vai colocando aí no aplicativo, que a gente vai ter um tempinho aí no final para fazer um debate. Boa tarde. Que bom que a gente acredita numa escola plural que permite, por exemplo, isso que nós estamos fazendo aqui. É nesse tipo de escola que eu acredito. É nesse tipo de educação que eu acredito. Quero agradecer a minha amiga professora Alessandra, quem carinhosamente chamamos de Leca, professor Henrique Paim, professor Rafael Almada, agradecer pelo convite, dizer da alegria de dividir esse momento com pessoas que são referências nacionais, como a professora Mônica, o professor Francisco Cordão, o professor Alessio, para mim, motivo de muita alegria e de muito orgulho. Nessa referência ao IFRN, professor Alessio, quero lembrar de pelo menos dois nomes que nos ajudaram nessa luta tão grande, o professor Francisco Maris e o professor Belchior de Oliveira Rocha, que em conjunto com pessoas como o professor Getúlio, que esteve conosco hoje pela manhã, ajudou a edificar esse senso de rede federal que nós temos hoje, embora saibamos que temos muito ainda a melhorar, a evoluir nesse trabalho, né? Hoje, dia 17, por exemplo, faz exatamente um ano que o IFRN precisou aderir ao distanciamento social, né? Um momento tristemente mortal, terrivelmente revelador do que somos como sociedade, como país, como humanidade, né? Nesse ano, esse distanciamento social nos revelou muitas dessas coisas. Tivemos perdas pessoais, institucionais, pedagógicas, perdas de vidas humanas, são tão caras às nossas famílias, mas mostramos que a educação segue em frente, mesmo quando alguns só enxergam problemas. Fomos em busca de discussão, de formação, de ação, assumimos aulas remotas, síncronas e assíncronas, garantimos a manutenção do nosso dever institucional de formar cidadãos profissionais que possam tomar ciência do seu papel na sociedade, né? Hoje, na data de hoje, pelos dados oficiais, o Brasil tem mais de 11 milhões e 600 mil casos e mais de 282 mil mortos. O meu estado, Rio Grande do Norte, tem mais de 182 mil casos, mais de 4 mil óbitos e ainda tem mais 876 em investigação. Mas nós temos a resposta da ciência, com vacinas que foram desenvolvidas em tempo recorde. Eu vi
e vivi nesses 365 dias as angústias de tantos que veem a escola como opção de qualidade em sua vida. Eu vi e vivi essa realidade perversa do ódio das redes sociais, da politização das questões de saúde, da falta de empatia, de serenidade, de competência, da sobra de politicagem, de desespero, de despreparo, de autoritarismo. Acompanho, como muito, assim, muito preocupado, essa luta pela preservação da vida. Aqui no IFRN, por exemplo, com as suas tensões naturais, nós vimos nesses 365 dias coisas muito anormais, aberrações intervencionistas, né, bancadas assim por pessoas internas e externas, que mostraram o quanto a democracia incomoda, mas que confirmaram como ela é o único caminho que temos para uma educação pública que permita uma sociedade mais igualitária. Passados esses 365 dias distante de presença dos nossos estudantes, eu torço que a gente possa aprender, melhorar, que a gente possa cuidar da gente e do outro. Vem ciência, vem vacina, vem empatia, vem solidariedade. Deixa o negacionismo para lá, deixa a arrogância de lado, deixa a politicagem fora disso. Apesar de tudo, amanhã há de ser outro dia. Eu queria abrir me solidarizando com todas essas famílias que perderam seus entes queridos, com todos esses brasileiros que se perderam. Espero que vocês estejam vendo uma apresentação que a gente fez, que a gente colocou, né? Não preciso repetir o histórico, né, de uma rede que já tem aí 111 anos, mas queria efetivamente deixar aqui a imagem de que nós precisamos trabalhar muito com a questão dos currículos integrados, que é garantido na lei de formação da nossa rede, a lei 11.892. Ela está lá no artigo 7º, inciso 1º, ministrar educação profissional técnica de nível médio prioritariamente nos cursos integrados. Nós temos, nesse pequeno histórico que a gente fez aí, eu não vou repetir o que já foi dito pela professora Mônica, né? Nós tivemos uma resolução em 2012, essa lei da reforma do ensino médio em 2017, né, já vigente há 4 anos, e que nos cobra tanto, sem nos dando tão pouco. Nós temos hoje gestores que estão realmente preocupados com essa situação que a gente enfrenta já há 4 anos, e eu entendo o lugar de fala do gestor, eu entendo o nível de responsabilidade que o gestor tem, né, e acho que o CUNIF tem lutado para tentar manter uma das questões mais importantes que nós temos, ou duas das questões mais importantes que nós temos, a nossa identidade, a nossa autonomia. Para nós, só citando um pouco do que a professora Mônica falou aí, em termos de conteúdo, nós vamos muito além do que a BNCC tem ou poderia ofertar na sua concepção original, para começar a nossa história, né? Nós tivemos as diretrizes indutoras em 2018, que foram a partir de um seminário do Ensino Médio Integrado em Brasília. Esse documento foi bancado pelo CUNIF, encaminhado ao MEC, e em 2018 nós tivemos a resolução com as diretrizes curriculares nacionais para o ensino médio. Já em fevereiro de 2019, nós tivemos um projeto de lei, né, que foi retirado depois, né, 11.279, que atacava frontalmente a nossa rede, frontalmente. Ampliava as nossas finalidades, desmembrava institutos, criava novas instituições, retirava a prioridade do ensino médio integrado. E aí nós recebemos ato contínuo. Eu era do FDE à época, eu era um dos pró-reitores de ensino da rede, né? Recebemos uma proposta de diretrizes curriculares para a educação profissional e tecnológica, que veio pronta e completamente alheia à nossa realidade, certo? E, finalmente, depois que muito a gente tentou discutir e não conseguiu, agora, em 2021, veio essa resolução. E aí a gente tem alguns pontos que eu considero importantes para nós discutirmos, tá? Nessa apresentação, eu vou chamar a atenção para alguns pontos do texto que a gente
acha que é propositalmente sem clareza no seu sentido, mas que deixa claro qual é a intencionalidade, certo? Então, esse artigo 15, por exemplo, quando a gente olha esse artigo 15, ele fala que a educação profissional técnica de nível médio abrange, aí fala uma série de coisas, aí vem especialização profissional técnica na perspectiva da formação continuada e diz, no seu parágrafo primeiro, os cursos técnicos devem desenvolver competências profissionais de nível tático específico. O que significa isso? Isso não está claro, porque da forma como está grifado aí para a gente, eu, pelo menos, avalio que pode levar a uma formação limitada. E essa limitação é exatamente na ausência de integração. Tá? Quando a gente olha esse artigo 6º, a educação profissional pode se desenvolver em articulação com as etapas e as modalidades da educação básica, bem como a educação superior, por diferentes estratégias de formação continuada em instituições devidamente credenciadas. Para mim, para a avaliação que nós fizemos e para o GT em que eu trabalhei, isso fortalece a ênfase de ofertas de programas, programas como Mediotec, como Futurice, que também fragilizam a integração curricular. O artigo 5º da Resolução 6 de 2012, ele é completamente excluído da Resolução Nova. Nesse artigo 5º, a gente tinha que os cursos de educação profissional têm finalidade proporcional ao estudante conhecimentos, saberes e competências profissionais necessários ao exercício profissional e da cidadania, com base nos fundamentos científicos, tecnológicos, sócio-históricos e culturais. Parece haver uma aversão a termos como esses sócio-históricos e culturais, como se nós não tivéssemos história, não tivéssemos cultura e não vivêssemos em sociedade. O artigo 14 é completamente excluído. E veja que o artigo 14 traz termos que são essenciais para o que nós acreditamos para a educação profissional e tecnológica. Termos como diálogo, elementos para compreender e discutir as relações sociais de produção de trabalho. Isso parece que afeta muito a mente de quem organizou essa resolução, por isso foi retirado. Autonomia, olha só, recursos para exercer sua profissão com competência e idoneidade intelectual e tecnológica, autonomia, orientados por princípios éticos, estéticos e políticos, bem como compromissos com a construção de uma sociedade democrática. São termos que não estão aí por acaso, não estavam aí por acaso e não foram retirados por acaso. O artigo 15, por exemplo, da Resolução 6, que falava nos termos do projeto político-pedagógico, da forma como a gente deve organizar o nosso currículo, esse artigo 15 foi substituído pelo artigo 21, mas suprimindo a referência ao projeto político-pedagógico, ao PPP ou PPI, dependendo da instituição. Isso não pode ser considerado obra do acaso. Isso tem um objetivo, isso diminui a nossa autonomia, isso nos leva para um caminho de adoção sem nenhum tipo de discussão de aspectos da reforma do ensino médio com os quais nós não concordamos desde o início, embora a gente saiba que hoje ela se caracteriza como uma lei. O artigo 16 da Resolução 6 de 2012, ele fazia referência aos artigos 12, 13, 14 e 15 da LDB. Ele foi substituído pelo 22 na nova resolução, mas cuidadosamente retirando a prerrogativa de contemplar os artigos 14 e 15 da LDB. O que diz esses artigos 14 e 15? O 14 versa sobre gestão democrática, sobre projeto político-pedagógico e comunidade escolar. O 15 versa sobre autonomia pedagógica e autonomia administrativa das instituições. Esses aspectos que a gente vê no documento de retirada de termos que falam sobre autonomia, sobre ética, sobre política, sobre concepções de sociedade, tudo isso tem um propósito que não está aí casualmente. O artigo 17 da Resolução 6 de 2012 é totalmente excluído. A gente está passando rapidamente em função do tempo, mas não se preocupem, esse documento, o PDF dessa apresentação foi encaminhado para a organização do evento, eles vão
encaminhar para os inscritos todos, tá? E a apresentação em si fica gravada também. Então, esse artigo 17, que fala sobre o compromisso ético da instituição no seu planejamento, olha, concretização do perfil profissional que é definido pela explicitação dos conhecimentos, saberes e competências profissionais e pessoais. Isso desaparece. O artigo 29 desaparece também. Os cursos de educação profissional técnica de nível médio oferecidos na soma subsequente e articulada, aproveitando as oportunidades educacionais disponíveis, portanto, sem projeto pedagógico unificado, devem respeitar as cargas horárias mínimas de 800, 1.000 e 1.200 horas. E isso desaparece, aparecendo em outros pontos com outro texto, na perspectiva de nos obrigar a usar a BNCC. Então, é importante que a gente faça essas leituras do documento para poder compreender que objetivos esse documento traz, né? Esse artigo 26, garantindo-se a carga horária máxima de 1.800 horas para a BNCC. Então, veja, o artigo 26, que fala de carga horária, ele exige uma carga horária máxima para a BNCC. Portanto, ele exige que nós implementemos a BNCC da forma como ela está colocada lá, e essa resolução ela não pode se contrapor, por exemplo, à lei. A lei está acima dessa resolução. Isso o Sidney iria nos falar hoje, mas isso é um princípio de hierarquia da lei. Uma resolução não pode superar uma lei. Como é que a gente vai trabalhar na perspectiva de ensino médio integrado, que é a nossa prioridade na lei de criação dos institutos e na própria LDB, e a gente vai agora desarticular isso trabalhando com a BNCC. Para nós, a BNCC, regulamentada por essa lei há 4 anos, é vista em nossos currículos integrados atuais como uma questão de conteúdo, que é cumprida e ultrapassada. E aí a gente está colocando isso, eu estou colocando isso nessa apresentação, para que também a gente dê um pouco mais de tranquilidade para essas comunidades de todos os nossos mais de 540 campi, todos os nossos mais de 80 mil servidores, mais de 1 milhão de estudantes, para que eles possam ter a tranquilidade de que nós já temos um modelo de qualidade a ofertar para o ensino médio desse país, que é o ensino médio integrado. Então, para nós, ela é não só cumprida, mas ultrapassada, de forma que não haja nem segregação, nem hierarquização de conhecimentos. Está no modelo ideal em todos os campi, em todos os institutos, CEFET, Colégio Pedro II, hoje, talvez não, mas o modelo está aí para a gente poder perseguir, discutir o ensino médio integrado com indicações do próprio CONIF. Então, para nós, a manutenção e o fortalecimento desse currículo integrado é ponto central dessa discussão. Ela é uma questão identitária, é uma questão de autonomia da nossa rede, dos nossos institutos, do CEFET, do Pedro II. A gente precisa organizar esses itinerários em consonância com a LDB, valorizando as políticas de educação profissional implementadas desde, pelo menos, a Lei 11.892. A LDB nos permite isso, mesmo com a alteração que fez. Os artigos da educação profissional não foram alterados. É importante deixar isso, pelo menos aqueles que nos resguardam como instituições. A gente precisa deixar isso muito claro. Uma preocupação que eu trago, aí é uma preocupação menor, porque isso não vai acontecer, pode ser feita uma alteração, o professor Cordão pode falar sobre isso, né? Em relação a simplesmente desaparecerem nessa resolução mestrados e doutorados acadêmicos. A educação tecnológica de graduação e pós-graduação abrange qualificação profissional tecnológica, curso superior de graduação em tecnologia, aperfeiçoamento tecnológico, especialização profissional, mestrado profissional e doutorado profissional. E os acadêmicos? O que é que nós vamos fazer? Ninguém vai mais poder implementar? É um risco de inviabilizar, porque o STF já tem dito, em algumas decisões suas, que para o serviço público, diferente da iniciativa privada, vale o que está escrito. Se não tiver escrito, você não pode ofertar. Então, essa alteração precisa ser feita para que a gente possa englobar toda a realidade que nós construímos ao longo desses anos enquanto rede de educação profissional, científica e tecnológica. O artigo 54, para atender o disposto no inciso 5 do artigo 36 da lei da LDB, podem também ser admitidos para docência profissionais com notório saber
reconhecidos pelos respectivos sistemas de ensino, atestados por titulação específica ou prática de ensino em unidades educacionais da rede pública. É a nossa avaliação é que a adoção desse artigo na nossa rede, ela viola o próprio trabalho docente. Ela nos leva a uma condição de precarização do trabalho docente, sem dúvida alguma. Então, esse artigo não pode ser aplicado na nossa rede. E por que é que ele consta aí? Se nós discutimos isso com o conselheiro que nos recebeu lá em 2018, 2019, tem um objetivo por trás. Esse objetivo, para mim, é muito claro, é precarizar o trabalho docente mesmo, assim como os instrutores. Isso não é um termo que se aplique à nossa rede, pode se aplicar a outras redes. Outras redes que a gente respeita, que a gente convive bem com elas, né? Mas com os nossos objetivos muito bem definidos. Então, precarizar o trabalho docente em detrimento da qualidade do que nós ofertamos nos nossos institutos, CEFETES e Colégio Pedro II, é precarizar a própria educação do nosso país. E aí nós participamos de um GT e eu queria trazer, conversei isso com o Leca, conversei com alguns colegas, alguns pontos do documento desse GT para que a gente pudesse entender. Porque dá a impressão para algumas pessoas que o Fórum de Dirigentes de Ensino, o FDE, que o CONIF, que é o Conselho dos Nossos Reitores, pode não ter tido uma resposta rápida para uma resolução que está aí desde janeiro. Mas veja, são 3 meses. E aí a gente montou um GT, a gente foi para um documento, né, que foi estruturado e encaminhado ao CONIF. Agora, esse documento ainda não foi aprovado. Mas eu tomo a liberdade de trazer para vocês algumas das informações que constam nesse documento, porque eu entendo que são nossas concepções e que precisam ser defendidas com veemência por todos nós, conhecendo a nossa história, a nossa identidade e a nossa qualidade. As diretrizes nesse documento devem dialogar com a política de criação e consolidação dos IEFs, desenvolvidas na última década, como também considerar como condição sine qua non a manutenção da autonomia institucional e didático-pedagógica dos IEFs, frente à criação, oferta e organização curricular de cursos e ações de educação profissional e tecnológica no âmbito dos seus campi e das comunidades que estes atendem. Esse é o ponto inicial desse documento. Esse documento ele é dividido em 3 sessões. Na primeira, a educação profissional técnica de nível médio, avanços, tensões e retrocessos. Na segunda parte, conceitos fundantes da educação profissional. E na terceira parte, posições assumidas e considerações finais. Esse documento está já de posse do nosso Conselho de Reitores para ser discutido e aprovado para que a gente possa dar à rede e encaminhar ao Ministério da Educação, à CETEC, essa resposta de qualidade, mas também de força da nossa rede. Que recomendações nós fazemos? Compreender e reafirmar a identidade da educação profissional tecnológica integrada, politécnica, focada no pleno desenvolvimento humano e fundamentada em conceitos socialmente referenciados. Reconhecer que as novas diretrizes devem dialogar com a política mais ampla de construção e consolidação dos IEFs, CEFETs e CP2, com destaque para a garantia inconteste da autonomia didático-pedagógica dessas instituições na construção dos seus currículos, assegurada em lei, com destaque para o artigo 207 da Constituição Federal. Essa era uma parte que Sidney ia falar com um pouco mais qualidade, mas eu quis trazer aí para a gente. Reconhecer que as novas diretrizes curriculares devem dialogar com a política mais ampla de construção e consolidação dos IEFs, CEFETs e Colégio Pedro II. Perceber que as novas diretrizes contrariam a ação unificada da nossa rede, que desde 2013 tem discutido essas reformas e constituído um pacto de fortalecimento nacional, principalmente em 2018. Com conceitos e concepções de integração entre a educação profissional e a educação nacional, nos de seus diferentes níveis e etapas, aprovadas e publicadas nas diretrizes indutoras, aquela que eu já citei, de 2018. Destacar, e aí mais uma recomendação,
que a mera submissão às possibilidades, que não são obrigatórias, previstas nas diretrizes, coloca em risco a manutenção da autonomia didático-pedagógica, de criação, de oferta, organização curricular dos nossos cursos e ações de educação profissional e tecnológica no âmbito das instituições. Mais do que isso, a concepção de política educacional e de educação profissional presente nessas diretrizes representa um retrocesso ao avanço histórico da Rede Federal de Educação Profissional Científica e Tecnológica para a formação integral, comprometendo assim a nossa identidade. Reconhecer na instituição do notório saber um processo de grave e irreversível desvalorização dos profissionais da educação. Reafirmar, isso é essencial, eu queria que esse momento da minha fala ficasse muito claro esse posicionamento, reafirmar a nossa identidade como forma de garantir acesso irrestrito à educação e ao trabalho como direitos sociais de milhões de jovens e adultos, considerando a Constituição. Defender a concepção de educação profissional tecnológica integrada aos diferentes níveis, modalidades e etapas da educação nacional, especialmente no ensino técnico de nível médio, em direta relação com os princípios de ensino médio previstos na LDB, formação integral do estudante, formação integral, não é formação para o trabalho, não é formação para o Enem, para o vestibular, é formação integral. Aprimoramento do educando como pessoa humana, pesquisa como prática pedagógica para inovação, respeito aos direitos humanos, à diversidade, à realidade dos sujeitos e suas culturas como direitos universais, isso tudo faz parte da nossa identidade. Indissociabilidade entre educação e prática social, diversificação da oferta de forma a possibilitar múltiplas trajetórias por parte do estudante e articulação dos saberes com o contexto histórico, econômico, social, científico, ambiental, cultural, local e do mundo do trabalho. Recomendamos manter a construção de itinerários formativos de forma integrada, sem a fragmentação proposta como possível, mas não obrigatória, nas reformas educacionais atuais, reafirmando a LDB. E aí, lembrar sempre o que está colocado aí, BNCC, que a gente entende que é atendida e superada com a qualidade que a gente já oferta. Compreender que a atual carga horária dos cursos técnicos ofertados já prevê um atendimento do artigo 26. Dessa forma, os IFES devem continuar a pautar seus cursos pelo previsto nas diretrizes indutoras do CONIF, na perspectiva da integração curricular. O limitador de 1.800 horas da BNCC é atendido na totalidade da nossa matriz curricular integrada, e pode inclusive ser ampliado. Defender que este processo de formação, reflexão e ação se dê com o objetivo de reafirmar a identidade e a institucionalidade da nossa rede. E aí eu parto para a minha conclusão, ou para as minhas conclusões neste momento, dizendo que essa resolução com as novas diretrizes encaminha para uma instrumentalização da nossa rede, à medida que fragiliza o apoio ao currículo integrado, ao privilegiar a oferta concomitante da formação técnica aos estudantes de outras redes de ensino que não têm como realizar essa oferta, especificamente para tentar consolidar a Lei 13.415. A reforma do ensino médio imposta há 4 anos trouxe uma BNCC que, ao sobrepor competências à formação integral, pode comprometer o desenvolvimento do pensamento crítico e a formação para a cidadania. Ainda assim, a resolução permite que a nossa rede opte pela manutenção da sua identidade na oferta de ensino médio integrado, à medida em que nossas instituições sempre mantiveram seus currículos, considerando os conteúdos que hoje são elencados na BNCC, visando a integração entre a formação geral e a formação profissional dos seus estudantes. Optar por se contrapor à forma como as diretrizes foram impostas,
ao excluírem a participação da nossa rede, torna-se uma necessidade de sobrevivência. Sobrevivência com as concepções de educação, sociedade, cidadania, formação humana integral, que edificaram a nossa identidade. Por fim, a defesa das nossas concepções, da nossa identidade, da nossa institucionalidade, em meio a um processo de evidente instrumentalização da rede, de desvalorização da formação humana integral, de segregação social entre quem tem direito à educação ampla e quem não tem, exigirá de nós uma maior interlocução com a sociedade, em conjunto com o melhor entendimento dos marcos normativos e históricos que nos constituem como rede por parte de cada comunidade que compõe essas nossas instituições. Para mim, aqui encerrando e agradecendo pela oportunidade, lidar com a garantia da nossa identidade, da nossa autonomia, seja autonomia administrativa, financeira, didática, pedagógica, ainda que sejam autonomias limitadas, é lidar com a nossa existência enquanto casas de educação, enquanto rede de educação profissional e tecnológica. Muito obrigado. Gastei aí a minha meia hora, corri um pouco, mas nos debates a gente pode ampliar um pouco mais essas falas. Um grande abraço a todos e todas aí. Oi, tá tudo ok aqui? Estamos escutando? O Moreno falou que eu estava sem sinal. Bom, Gamenon, primeiro eu adorei ver sua apresentação. Obrigado. Eu acho que foi muito legal. Eu não tinha feito esse raciocínio de voltar para as diretrizes de 2012 e ver o que foi alterado. E muito legal que eu fui vendo você mostrando as diretrizes de 2012 e eu fui verificando aqui na lei 11.892, por exemplo, aquela polêmica da pós-graduação. Oferta ou não oferta, pode ou não pode. Na lei dos institutos federais, está que os institutos federais são instituições de educação superior, básica e profissional. Para mim, já respondeu. Né? Pode. Né? Pode porque é uma instituição de educação profissional e é superior. E depois, mais à frente, fala que tem autonomia equiparada às universidades federais, às universidades. Então, assim, eu achei muito interessante, porque eu não tinha feito esse raciocínio, e para mim caiu a seguinte ficha, que a regulamentação por meio das diretrizes da lei, a lei 13.915, né? Da lei do novo ensino médio, essa lei aí, a regulamentação dessas diretrizes, a regulamentação dessa lei por diretrizes, quem regulamentou não observou a lei dos institutos federais. E a lei, aí que eu esqueço o número, do novo ensino médio, ela também não mexeu na lei dos institutos federais. Logo é o seguinte, voltando para observar, eu verificando todos os pontos que você falou das diretrizes de 2012, eu acho que estão amparados na lei dos institutos federais. E aí, mais uma vez, dizer como... Fala. Professor Alessio, esse o posicionamento do GT levado ao FDE e acatado por unanimidade. A resolução, ela não se sobrepõe à lei, a lei nos dá garantias. Eu achei isso aí muito interessante, eu não tinha observado com a clareza que eu tenho agora depois de ver a sua apresentação. E aqui, render uma homenagem, então, porque eu lembro que foi muito discutido à época, Gabriel, e as pessoas falavam assim, mas vai escrever tudo isso na lei? Então, rendeu uma homenagem aqui ao então ministro Fernando Haddad, né, ao CONIF, que participou ativamente dessas discussões para fazer uma lei que desse uma identidade aos institutos federais, ao secretário Eliezer, ao Getúlio, né, porque essas pessoas elas trabalharam muito e lutaram para fazer uma lei que desse identidade. E, à época, né, não se imaginaria que uma situação dessa ia acontecer. Então, rendeu uma homenagem aqui aos gestores e a gente sempre pensar, né, que quando a gente pensa na base e faz o alicerce, as coisas ficam mais fortes, ficam mais estruturantes aí para o futuro.
E agora chamar aqui o professor Aparecido Cordão, o professor Cordão, grande parceiro, grande amigo aí, para fazer também mais uma nessa tarde brilhante exposição. Bom, boa tarde a todos, todas as pessoas que estão participando desse debate, que está sendo muito rico. Hoje de manhã eu já escutei no YouTube, né? Na parte da manhã, o debate da manhã, que eu também achei que foi bastante interessante e oportuno nesse debate. Agora, agradecer a exposição da Mônica e do Agamenon. Foram bastante expressivos nas suas colocações. Claro que eu também estou me solidarizando com todas as pessoas vitimadas pelo Covid-19, né, que numa situação absurda. Eu tive, inclusive, um tio meu que é praticamente irmão, porque ele, apesar de ser o irmão caçula da minha mãe, ele nasceu 4 meses depois de mim, certo? Quer dizer, porque quando a minha mãe ficou grávida, a minha avó também ficou logo depois. Então, praticamente, meu irmão que faleceu vitimado pelo Covid em Avaré, aqui no estado de São Paulo. Então, quase que senti um pouco na pele como que... E eu me coloco na posição de todos os familiares que sentem essa ação de um vírus minúsculo que nem vida tem e que precisa de outras vidas para poder sobreviver, e que virou o mundo de ponta cabeça, e o Brasil em especial, por conta de políticas públicas desencontradas em relação ao combate com o Covid. Então, mas quero agradecer ao professor Henrique Paim, que fez o convite para que eu esteja aqui, foi o primeiro a formular o convite para que eu participasse desse debate. O professor Paim tem acompanhado a minha atuação no Conselho Nacional de Educação. Eu fiquei 8 anos no Conselho, e nomeados na época ainda do presidente Fernando Henrique Cardoso, saí do Conselho em 2004, aliás, 2006, voltei em 2008, nomeado pelo governo Lula, na época em que o ministro era o professor Fernando Haddad, e o Paim estava... também participou ativamente, e retornei para um quarto mandato já na gestão Paim, né? Quer dizer, então, agradecer muito o professor Henrique Paim, o Rafael Almada, que é o reitor, e toda a sua equipe, a Alessandra, que faz um trabalho maravilhoso, já fez um trabalho maravilhoso lá na CETEC, na época, inclusive, que o Alessio também era da CETEC, depois Marcelo Feres, certo? E está desenvolvendo, e tem acompanhado o trabalho do Rafael ao longo desse período no IFE, no Instituto Federal do Rio de Janeiro, certo? Então, parabenizar a todos eles. Eu preparei uma apresentação... sacramentada, articulada em torno de 12 que eu chamei de inovações dessa lei não, dessa
dessa resolução do Conselho Nacional de Educação. Ouvindo agora a Mônica, especialmente a Agamenon, eu tenho que fazer algumas considerações preliminares, que acho que é bom para depois entrar no que eu preparei. Se não der tempo, não falo, não uso, até porque o PowerPoint está aí à disposição e também, certamente, está à nossa disposição tudo o que foi falado aqui hoje, inclusive essa documentação apresentada pelo professor Agamenon. Eu queria fazer, primeiro, duas observações de ordem geral. Uma primeira observação de ordem geral é que essa resolução 1 de 2021, ela não é uma resolução normatizando a atuação da rede federal de ensino, certo? Não é específico para a rede federal de ensino. É uma normatização, tanto quanto foi a resolução 4 de 99, que eu fui o relator, tanto quanto a resolução 6 de 2002, que eu também fui o relator, e nas duas relatorias eu tomei a providência, junto com a Câmara de Educação Básica do Conselho Nacional de Educação, à época, em 99, nós discutimos com várias audiências públicas nacionais no Brasil inteiro, certo? Discuti em 1998 e 99. Na sequência, a partir de 2000, comecei a relatoria, aí não mais numa comissão da Câmara de Educação Básica, e sim uma comissão bicameral, uma relatoria da resolução 3 de 2002, definindo diretrizes curriculares nacionais para a educação tecnológica. Esta diretriz atual, ela revoga as duas últimas, a resolução 12 de 2000 e a resolução 6 de 2012 e a resolução 3 de 2002, que respectivamente definiram diretrizes curriculares nacionais para a educação técnica e para a educação tecnológica. A segunda observação de natureza geral é um lamento da minha parte apenas. Eu acho que está bastante consistente o documento apresentado pelo professor Agamenon, inclusive complementando o que foi dito pela professora Mônica, mas eu queria apenas lembrar que essa resolução 1 de 2021, ela está fundamentada no parecer 7 de 2020, que foi aprovado no primeiro semestre do ano de 2020, e na resolução 17, 2020, no parecer 17, 2020, que promoveu uma pequena reformulação no parecer 7 de 2020. Quer dizer, eventualmente, eu não sou do Conselho Nacional de Educação mais, eu terminei o meu mandato em 2016, certo? Então, o meu primeiro mandato foi de 88
Não, de 98 a 2006, e o meu segundo foi de 2008 a 2016. Eu saí do Conselho em 2016. Agora, o que eu lamento é que toda essa argumentação não tivesse sido apresentada não ao relator, até porque o Conselho aprovou no último dia do vencimento do mandato do conselheiro relator, que foi o conselheiro Lucchesi, Rafael Lucchesi. Mas poderia ter sido debatido com a comissão bicameral, com participação do MEC, tanto que o MEC encaminhou sugestões de alteração para o Conselho Nacional de Educação, que acabaram sendo acolhidas, integrando o parecer 17 de 2020. E, com base nesse parecer, é que foi instituída essa resolução 1 de 2025. Mas não adianta chorar o leite derramado. Isso não foi feito durante o momento em que o parecer ainda não estava homologado. Esperou-se a homologação do parecer, para o bem e para o mal, e foi o Conselho definiu a resolução este ano, em 5 de janeiro de 2021. Terceira observação de ordem geral. A primeira eu já tinha dito. Então, o parecer não definiu diretrizes para a rede federal, mas para todas as instituições brasileiras que oferecem educação profissional, técnica e tecnológica, como é uma única resolução para toda a educação profissional, técnica e tecnológica, desde a qualificação profissional até a educação profissional, passando pela educação técnica e seus itinerários formativos, chegando até a educação profissional de graduação e de pós-graduação. Nesse particular, eu concordo com o Alessio. O artigo 2º da lei que criou os institutos federais é bastante claro. Os institutos federais são instituições de educação superior, básica e profissional. Inclusive, eu me lembro muito bem que participei muito da discussão da redação desse próprio artigo na época com o ministro Fernando Haddad, Paim também, e o pessoal, o próprio Getúlio, que era o... Acho que não era ele ainda, era o Ibanez, né, no começo, sei lá. A gente discutiu que era importante deixar claro aqui instituições de educação superior, básica e profissional. Por quê? Porque a nossa LDB ela coloca apenas 2 níveis de educação, o nível da educação básica e o nível da educação superior. E, integrando, articulado com toda a educação básica e superior, a educação profissional, que depois da mudança da lei 11.741 de 2008, educação profissional e tecnológica, que foi incorporado, alterando o termo, no cumprimento dos objetivos da educação nacional, integra-se aos diferentes níveis e modalidades de educação e as dimensões do trabalho da ciência e da tecnologia. Quer dizer, aos diferentes níveis, como tem só 2 níveis de acordo com a resolução, significa educação básica e educação superior.
e modalidades como educação de jovens e adultos, etc., e as dimensões de trabalho, ciência e tecnologia. Isso que está, desde a primeira versão da RDB na redação Darcy Ribeiro, nessa perspectiva de integração entre educação, trabalho, ciência e tecnologia, coerente, o Agamenon apresentou isso também, coerente com a disposição da Constituição Federal em termos de o objetivo, a finalidade, e a Constituição Federal, no artigo 205, não fala de finalidades da educação, usa no singular. A finalidade é o pleno desenvolvimento da pessoa, essa é a perspectiva central para se trabalhar a educação integral, o pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para a cidadania e sua qualificação para o trabalho. Essa dimensão do qualificação para o trabalho está no artigo 205 da Constituição, concordo com a Agamenon, nessa perspectiva, colocando a educação profissional na confluência de dois direitos fundamentais do cidadão, dois direitos sociais fundamentais, o direito à educação e o direito ao trabalho. Por isso que no artigo 1º da RDB também está bastante claro que toda a educação escolar está vinculada, parágrafo 2º do artigo 1º, ao trabalho e à prática social. É nessa perspectiva que deve ser entendido. E aí, a questão da educação profissional, da educação profissional integrada, Ana, quando o artigo 36A, que foi incluído na LDB pela Lei 11.741, no parágrafo 1º diz: a preparação geral para o trabalho e facultativamente a habilitação profissional poderão ser desenvolvidas nos próprios estabelecimentos de ensino em cooperação com instituições especializadas e de educação profissional. Certamente foi daí que o professor Lucchesi retirou para incluir essa redação. Agora, é interessante que, mesmo depois da reforma ditada pela Lei 13.415, de 2017, em relação ao ensino médio, o artigo 35 da LDB não foi alterado. Como o artigo 35 não foi alterado, o objetivo primordial do ensino médio, né, são aqueles quatro, está expresso naquelas quatro finalidades do artigo 35: consolidação e aprofundamento dos conhecimentos adquiridos no ensino fundamental, possibilitando o prosseguimento de estudos, preparação básica para o trabalho e a cidadania do educando, para continuar aprendendo, de modo a ser capaz de se adaptar com flexibilidade a novas condições de ocupação e aperfeiçoamento posteriores, aprimoramento do educando como pessoa humana, incluindo a formação ética e o desenvolvimento da autonomia intelectual e do pensamento crítico, e a compreensão dos fundamentos científico-tecnológicos dos processos produtivos, relacionando teoria e prática no ensino de cada disciplina. Essa é a orientação prioritária para a formação do ensino médio. Agora, além dessa preparação geral para o trabalho, que é do núcleo central do objetivo do ensino médio, facultativamente também pode conduzir à habilitação profissional desenvolvida nos próprios estabelecimentos, como ou integrada, ou concomitante, ou subsequente, até porque o volume e foi sábia a LDB, e tanto na versão original quanto na versão dada em 2008
pela Lei 11.741, que incorporou dispositivos do Decreto 5154 de 2004, me colocando a educação profissional e tecnológica organizada por eixos, possibilitando contínuo e articulado aproveitamento de estudos, etc., itinerários formativos, envolvendo desde a qualificação, a educação técnica e a profissional tecnológica de graduação e de pós-graduação. Nessa perspectiva, é com essa argumentação que o Conselho Nacional de Educação aprovou o parecer 7, que depois virou parecer 17 e que deu origem à Resolução 1 de 2021. Agora, concordo com a Gamenon plenamente. O parecer, menos ainda, mas a resolução não pode ir contra a lei, certo? E a resolução é de 2021, que teve tanto, e que tem que incorporar no debate tanto a LDB na sua versão original, naquilo que não foi alterado, naquilo que foi alterado pela Lei 11.741 e naquilo que foi alterado também pela reforma do pela lei de reforma do ensino médio, certo? Quer dizer, então, a lei 13.415 de 2017. Agora, eu tanto posso interpretar aquela questão da pós-graduação lato sensu e estrito sensu. Eu acho que essa é uma questão paradigmática, certo? Que dentro do texto da lei, rapidamente o Alessio tocou nessa questão também. A lei do Conselho, e nesse caso, a lei do Conselho, não, desculpa, a lei da 11.892, que instituiu a rede federal, no artigo 7º, coloca entre as finalidades o primeiro inciso, as finalidades do IFE, dos institutos federais, é ministrar educação profissional técnica de nível médio, prioritariamente na forma de cursos integrados, para os concluintes do ensino fundamental e para o público de educação de jovens e adultos. 10 minutos, está ok. Não está escrito ministrar ensino médio prioritariamente integrado com a educação profissional técnica. É o inverso. A prioridade é ministrar educação profissional técnica de nível médio prioritariamente na forma de curso integrado. É diferente, por exemplo, de como que constou, incluído pela Lei 11.741, a educação profissional na educação de jovens e adultos. A educação de jovens e adultos deverá articular-se preferencialmente com a educação profissional. Então, agora, na letra D, cursos de pós-graduação lato sensu, de aperfeiçoamento e especialização, também como hoje, nas diferentes áreas de conhecimento. Cursos, ou na letra E, como finalidade, cursos de pós-graduação estrito sensu, de mestrado e doutorado, que contribuam para promover o estabelecimento de bases sólidas em educação, ciência e tecnologia, com vistas ao processo de geração e inovação tecnológica. É isso que está na lei. Certo? A resolução do Conselho
quando fala da educação profissional e tecnológica de graduação, ela coloca de pós-graduação, né, que tá até aqui. Na perspectiva da formação continuada no âmbito do desenvolvimento dos itinerários formativos de educação profissional e tecnológica, podem ser organizados cursos de aperfeiçoamento tecnológico, atualização tecnológica e outros abertos a candidatos que atendam os requisitos estabelecidos pelas instituições, como especialização profissional e tecnológica e mestrado e doutorado profissional. Podem, certo? A lei coloca na finalidade cursos de pós-graduação, estrito senso, de mestrado e doutorado. Não está escrito mestrado e doutorado profissional e acadêmico, é qualquer mestrado e doutorado. Quem que vai entender isso? É o próprio conselho do IFE, certo? Porque essa é uma atribuição de mestrado e doutorado. É claro que poderia ter escrito mestrado e doutorado profissional, acadêmico e profissional. Não custava nada. Alguém deveria ter sugerido isso, mas não foi a época oportuna. Eu vou rapidamente, em 5 minutinhos só, né? Os 5 minutos ainda que me restam, passar rapidamente no... Deixa eu colocar aqui. O PowerPoint que eu preparei vai ficar à disposição de todos aí. E foi um prazer muito grande ser chamado para participar dessa formação pedagógica de profissionais do IFE do Rio de Janeiro, com essa orientação, reflexões e caminhos da rede federal no contexto das reformas educacionais abrangentes. Na condição de ex-conselheiro, peguei as novas diretrizes curriculares para educação e concepção da educação profissional integrada. Os primeiros... Ué, o que é que eu não estou conseguindo aqui? Como é que eu... Marcela, quando um vô não consegue mexer aqui, tem que chamar a neta correndo. Como é que eu jogo aqui? Não é só aqui? Onde que é? Aí mesmo. No mesmo lugar? Por que com você funcionou e comigo não? Tá bom, essa é sacanagem do computador. Depende da idade de quem aperta o botão. Os primeiros slides... Eu coloquei o que está lá na resolução como princípios norteadores da educação profissional. Não vou expor sobre isso, porque está lá e todos vocês podem ler, está nos 5 primeiros itens. Daí eu peguei e selecionei 12 alterações. A primeira alteração é da própria estrutura da resolução. Quer dizer, nós tínhamos antes... Duas resoluções, uma resolução definindo as diretrizes para a educação profissional técnica de nível médio e uma segunda definindo diretrizes para a educação tecnológica. Agora é uma só, é para todo o itinerário formativo, desde a qualificação até... desde a qualificação até a pós-graduação. A segunda alternativa é a indicação do que é uma novidade nesse contexto, os itinerários formativos agrupados por eixos tecnológicos e áreas tecnológicas identificadas no nível de cada eixo, para a construção de itinerários formativos flexíveis, diversificados
e atualizados. A terceira alteração refere-se aos cursos de qualificação profissional, incluído na resolução. A quarta alteração refere-se ao ensino médio ofertado nas formas integrada ou concomitante interdisciplinar com o ensino médio, bem como na condição de quinto itinerário formativo do ensino médio, etc. E é nessa perspectiva que, como o Conselho tem que levar em consideração a lei, ele tem que levar em consideração também, teve que levar em consideração essa alteração que foi introduzida na LDB, que está vinculada à BNCC. É aí que entrou a BNCC do ensino médio, naquela perspectiva de até 1.800 horas como obrigatório. As seguintes eu coloquei apenas para deixar registrado as 10 competências relacionadas à BNCC. A quinta alteração refere-se à organização curricular dos cursos técnicos de nível médio, tanto na sua vertente de cursos presenciais quanto à distância. A sexta alteração é sobre a educação profissional tecnológica de graduação e pós-graduação. Aqui, inclusive, o pomo da discórdia aqui em relação, que eu pintei aí para mostrar, em relação ao mestrado profissional e doutorado profissional, que pode ser interpretado, mas não deve ser interpretado, que o mestrado acadêmico e o doutorado acadêmico está proibido, porque tudo aquilo que não está expressamente proibido, ele está permitido e está expressamente permitido na lei do próprio Conselho. A sétima alteração refere-se à prática profissional supervisionada. A oitava alteração é específico para a educação à distância, nos termos do artigo 80 da LDB. A nona alteração sobre prosseguimento de estudos e aproveitamento de estudo, contínuo aproveitamento para até a conclusão dos seus estudos. A décima, sobre formação de docentes para a educação profissional. Eu pintei aí de amarelinho também o pomo da discórdia em relação ao artigo 36, em relação ao notório saber, que a gente pode discutir mais tarde. A décima primeira alteração é sobre qualificação profissional, poder contar com instrutores de nível médio e instrutores formados em nível médio, como técnico, por exemplo, e na educação superior, no mínimo, com tecnológico. E a 12ª e última alteração sobre a política alteração refere-se à intenção explícita e direta de que, na formulação e no desenvolvimento da política pública para a educação profissional e tecnológica, o Ministério da Educação, em regime de colaboração com os órgãos próprios dos respectivos sistemas de ensino, promoverá periodicamente a avaliação da educação profissional técnica de nível médio, garantida a sua divulgação. A educação tecnológica já está incluída essa avaliação no ENAD. O técnico ainda não tem. E o INEP está trabalhando num projeto maravilhoso de avaliação da educação profissional, que eu tenho acompanhado de perto e gosto do projeto. Espero que não pare, certo? E que realmente conclua de avaliação da educação
profissional técnica de nível médio que não está incluída no SAEB, como o do tecnológico está incluído no ENAD. Tá ok? Muito obrigado. Tem aqui o do muito obrigado? Tem. Muito obrigado. Está aí o meu e-mail, facordão@uol.com.br. Esse 999-63-6786 é também o WhatsApp, e o telefone aqui do meu escritório é o 5908-1766. Estou à inteira disposição de vocês. Eu acho que não estourei, né, Alessio? Está ótimo, está ótimo. Tá ótimo. Muito, muito obrigado, Cordão. Sempre é um prazer escutar, sempre é um prazer ver você fazer sua análise com toda essa experiência, né, que você tem já na legislação educacional e nas diretrizes, além do próprio conhecimento histórico de ter vivenciado, né, todos esses processos de ajuste. E é bom ver também, já de antemão, Agamenon. Ninguém fica 16 anos impunemente no Conselho Nacional de Educação. Exatamente. E tanto para o Agamenon e Mônica aqui, é muito bom ver de antemão que o Cordão, não é, com toda essa experiência, ele referenda, né, muito dessa análise aí que o FDE, o CUNIF, está fazendo com relação à especificidade e à identidade dos institutos federais. E é isso mesmo. Agora nós temos algumas perguntas. Eu aconselho ao Agamenon e o pessoal que está trabalhando encaminhar formalmente esse trabalho para o Conselho Nacional de Educação, solicitando debates que o Conselho certamente não vai negar, eu não estou mais lá, hein? Mas certamente não vai se negar a participar desses debates, claro. Porque faz parte do DNA do Conselho. E principalmente com uma rede que é uma rede histórica, que tem identidade, que tem resultado acima de tudo, e que está amparada numa base legal muito lastreada, né, como a Lei 11.892 dos Institutos Federais. Então, nós temos várias perguntas. Professor Alessio. Oi, Agamenon. Uma consideração muito rápida. Né? Assim, primeiro, agradecer a deferência e a fala do professor Cordão. Né? Muito bom saber da concordância dele com muito que nós defendemos, né? De fato, a resolução ela não é apenas para a rede federal, a gente citou isso quando falou do notório saber, dos instrutores, né? A gente só queria que realmente refletisse um pouco mais a rede federal, e para isso, professor, só para deixar claro, no final de 2018, acho que foi isso, final de 2018, nós tivemos uma reunião com o conselheiro Luquezzi, representando o FDE e o CONIF, eu fui o representante do FDE nessa reunião, e levamos toda a análise da então proposta de resolução que ele fez, discutida artigo por artigo. Levamos tudo isso para ele, mas, infelizmente, quando sai essa resolução atual, ela não saiu contemplando. O que nós pedíamos na época não era que a resolução se adequasse totalmente à nossa rede, que é isso que eu acho que a gente tem que fazer. A gente tem que reconhecer as realidades de outras redes, isso é corretíssimo. Mas que a nossa rede também se refletisse na resolução, esse foi o pedido que nós fizemos, e em alguns momentos a gente não percebe isso na resolução. Ao contrário, a gente percebe que determinadas interpretações da resolução que nós não fazemos, e por isso a citação e as referências à lei aqui, determinadas interpretações podem levar a uma fragilização ao invés de um fortalecimento, né? O próprio professor Cordão nos deu a imensa alegria de estar numa reunião conjunta do FDE, do CONIF com o FDE, para discutir inicialmente esses pontos, né? Então, assim, é algo que a gente vem discutindo muito seriamente há bastante tempo, e especialmente o conselheiro Luquez, que foi o conselheiro que relatou esse processo todo, poderia, digamos assim, ter nos ouvido um pouco mais. Obrigado, Alex. Eu apenas lamento que vocês não tenham feito isso no intervalo de maio a dezembro de 2020, antes da homologação do secretário, antes da homologação ministerial, porque aí ficaria muito mais fácil esse debate no âmbito do Conselho. Mas tudo bem,
nunca está fora de... Quer dizer, o tempo melhor, mais adequado, seria aquele. Passado aquele tempo, nada impede que volte e até se apresente ao conselho. Ora, deixamos passar o tempo, entretanto, isso está nos incomodando. Isso aí. Mas vamos para as perguntas. Antes, vou mandar um abraço aqui para o reitor Rafael Almada, que está nos assistindo, comentando aqui no WhatsApp. Um abraço, Rafael. Você é muito admirado por todos nós. Trabalhou conosco também no MEC, comigo, com o Paim, e é realmente um desbravador aí dos institutos federais. Eu tenho algumas perguntas aqui. Entusiasta. Entusiasta. Ele não perde o entusiasmo nunca. Um jovem entusiasta. Tenho aqui algumas perguntas, vou selecionar algumas. Nós vamos ter um bom tempo, temos uma hora, e eu vou ficar fazendo rodada, gente, de três perguntas, tá bem? Vocês que estão assistindo aí podem encaminhar mais perguntas, tá bom? E eu vou começar aqui com uma pergunta lá do Sul, do IF Sul, Guilherme Reichwald. Ele é do Instituto Federal Sul e do Fórum de EJA do Rio Grande do Sul. Coloco a pergunta para os três e vou fazer mais duas perguntas. Então, quais os desafios da EJA, Educação Profissional e Tecnológica, no contexto das novas diretrizes curriculares para a educação profissional e tecnológica, tá bom? Segunda pergunta, aqui foi direcionada para a Mônica. Sendo o currículo integrado um elemento de potencial para os institutos federais, como lidar com a mentalidade disciplinar rígida docente que impede essa integração? Está aberta também a pergunta aí para a Gamenon, para o Cordão. E a terceira pergunta, do Jorge Oliveira, que direcionou para o professor Agamenon. Ao professor Agamenon, gostaria de uma apreciação da correlação de forças políticas do momento para resistência e preservação da rede de EPT para além do CONIF. Podemos começar com a Mônica? Podemos, sim. Bom, obrigada pelas perguntas. Foi muito bom ouvir também aí o Agamenon e o professor Cordão. Vou aproveitar para comentar um pouquinho essa situação do por que que vocês não foram ouvidos, né? Ou por que vocês não foram falar, né? E só para lembrar que essa tem sido uma coisa recorrente. Não é que a gente não foi falar, é que a gente não foi ouvido. Tem uma diferença brutal aí, né? Eu me lembro, eu participei das audiências públicas que analisaram a MP746, foram 11 audiências públicas, né? Apenas em uma delas eu não estava em Brasília, pelo Movimento Nacional em Defesa do Ensino Médio, que havia se manifestado contrário aí, né, às proposições, inclusive, né, aos processos de privatização, de parceria público-privada para educação à distância. E das audiências públicas, o número de pessoas que foi falar, né, representando entidades, né, a ANFOP foi, o CONIF foi, né, quando a gente compara o que as pessoas falaram nas audiências públicas com o documento final da lei, com o projeto de lei de conversão do relator, né, da medida da comissão mista, da medida provisória, nós vamos ver que quem foi ouvido foi justamente foram ouvidos os representantes do setor privado que coadunavam com a reforma, com as proposições. As críticas não foram ouvidas. Eu sempre digo que nós fomos lá falar, mas nós não fomos ouvidos. E isso tem sido, muitas vezes, algo, né, permanente aí nos processos de reformulação, né? A gente pode pensar nas versões da BNCC, concordo plenamente
com quem interpreta que a terceira versão da BNCC não é a terceira versão, é a primeira, porque não dialoga em nada com os movimentos que vinham sendo feitos antes, né? Então, precisamos aí separar entre, né, ser, falar e ser ouvido nos processos de formulação da política, nem sempre são a mesma coisa. Sobre as questões, né? Então, Guilherme, boa tarde. Não, quero pensar junto com vocês o significado, inclusive, do nosso PROEJA, né? da Educação Profissional Integrada, Educação de Jovens e Adultos, que não vem recebendo já, né, o devido cuidado, não é de agora e não é só com essas diretrizes. Né? A matrícula do PROEJA ela vem decrescendo paulatinamente. Né? Uma coisa é a gente anunciar um dispositivo legal, outra coisa é a exequibilidade, a execução e a devida prioridade que se dá ou não para isso. Né? Para vocês terem uma ideia, no documento do INEP, no relatório recentemente publicado, o relatório de monitoramento, né, do terceiro ciclo do PNE, lá dois dados são preocupantes. Marcelo. Pela primeira vez, decresce a matrícula no ensino médio integrado e no ensino médio integrado à educação de jovens e adultos. Então, as metas do Plano Nacional de Educação, de ampliação da educação profissional técnica de nível médio, sobretudo nas modalidades integrada e educação profissional integrada EJA, não só nós estamos caminhando no sentido contrário ao da meta, como estamos decrescendo em relação ao que nós já vínhamos fazendo. Né? Então, eu fico imaginando que nas diretrizes, ao não se dar a devida prioridade, né, a ampliação da oferta e reiterar a concepção que estava posta para o integrado, isso poderá impactar, sim, a oferta da educação profissional integrada à educação de jovens e adultos. A segunda pergunta, desculpa, mas eu não anotei o nome da pessoa que perguntou, mas agradeço a pergunta da mesma forma, quando diz, né, sendo o currículo integrado no IEF, como lidar com o formato disciplinar, né? Aqui, assim, hoje o professor Dante disse uma coisa pela manhã que eu vou retomar. A concepção que está traçada, né, em vários textos, em vários documentos, tanto documentos oficiais, documentos do CONIF, artigos, né, das pessoas que pensam o ensino médio integrado, se ancora em ousadias que buscam tensionar, enfrentar e superar situações historicamente construídas, seja nos currículos, seja no sistema escolar, seja na formação de professores. Né? Então, nós vivemos uma sociedade que valoriza certas disciplinas e certos conhecimentos e não outros. Veja só, mesmo a Lei 13.415 tendo colocado que só é obrigatório língua portuguesa e matemática nos 3 anos, o que é um equívoco, porque ninguém compreende o mundo em que vive, né? Que juventude vai compreender a geopolítica da pandemia, por exemplo, estudando só português e matemática? Nenhuma. Tampouco estudando só química, física e biologia, não estudando sociologia, história, etc. Por isso é que defendemos um currículo não hierarquizado e integrado, né? Essa é a concepção. Agora, ainda que isso esteja no horizonte como sendo a formação mais apropriada, inclusive pensando no mundo, né, objetivamente no mundo em que a gente vive, a formação de professores e professoras permanece disciplinar nas licenciaturas e o mundo ainda vê uma hierarquia entre as disciplinas, valorativamente. Né? Se você falar assim, olha, o meu filho vai fazer história e o meu filho vai fazer química industrial, a hierarquização de valores que vai estar associada à profissão, ao diploma, a um status na sociedade, inclusive a uma condição financeira, vai dizer, ah, não, coitado de quem vai fazer história. Né? Então, lamentavelmente, a tendência da disciplinarização, que tem a ver com a ciência, que tem a ver com o modo de produção, que tem a ver com
um fetiche com a tecnologia, inclusive, né, o que é moderno, o que é tecnológico, o que é inovador, etc., etc., faz com que a gente tenda, na sociedade, a reiterar essa hierarquização entre as disciplinas, entre no próprio conhecimento. E essa cultura hierarquizada, né, essa cultura disciplinarizada, essa cultura da fragmentação da ciência é um elemento a se transpor quando falamos em currículo integrado e ensino médio integrado. Agora, isso não ocorre do dia para a noite, não é por decreto, né? Quando a gente fala, por exemplo, em princípio educativo do trabalho, eu orientei uma dissertação aqui na Universidade Federal do Paraná, que foi discutir com professores que haviam, foi fazer uma análise com professores que haviam feito formação pedagógica, né, em ensino médio integrado, em educação profissional integrada, EJA, as concepções que estavam postas no ensino médio integrado, e quando ela pede para as pessoas entrevistadas falarem do trabalho, o que vem é uma concepção de trabalho ainda como, ou como punição, ou do trabalho, uma conotação moral do trabalho, não do trabalho na sua perspectiva ontológica, de constituição do ser social, sendo que eles tinham lido coisas sobre isso. Então, pensar a perspectiva do ensino médio integrado e das concepções, né, que estão associadas a ele, significa a gente ter que enfrentar, intencionar, inclusive, a identidade de nossa docência. A identidade nossa enquanto professores e professoras, essas hierarquias, esses valores que estão arraigados na sociedade e que adentram o espaço da instituição. Então, não é algo que a gente faça a partir de uma discussão conceitual ou de um PPC. Não é suficiente colocar no plano pedagógico de curso a perspectiva integrada. Não é suficiente, porque esse é um processo em que nós nos revemos enquanto seres humanos, inclusive, né? Enquanto uma formação societária que valoriza certos saberes e não outros, certas ciências e não outro. Espero, então, nessa pergunta, o que impede a integração? É tudo isso que impede. A nossa sociedade produz conhecimento de forma cindida, predominantemente, ainda que toda a ciência no campo da nanociência, da nanotecnologia, esteja fundindo saberes disciplinares e produzindo outros arranjos em termos de produção da ciência, a predominância, veja o PNLD, veja os livros didáticos, as hierarquias estão lá, é de chorar o que está posto no objeto 1, agora no Programa Nacional do Livro Didático, é de chorar, né? Você pensar as ciências humanas como sendo um enorme nada, é de chorar o que está sendo previsto para a nossa juventude nos próximos anos. Bom, Alessio, posso falar, Alessio? Pode seguir. Ah, tá. Eu vou responder o Guilherme sobre a EJA, mas eu queria só falar um pouco sobre essa questão da mentalidade disciplinar rígida de professores, que eu considero algo essencial nessa nossa discussão, porque, na minha leitura, isso reflete valores que a nossa sociedade tem e que precisam ser mudados. Porque a nossa visão de sociedade, ela parece ter sido deturpada de um tempo para cá, ou alguém perdeu o pudor que tinha antes, né? E agora desandou a gente tem que ter cuidado até com as palavras, né? Mas desandou a falar bobagens uma por cima da outra e jogar valores ainda piores para a nossa sociedade, né? Eu acho que a gente precisa lutar mesmo, fazer uma luta social, para uma formação docente permanente, sabe? Isso é uma falha na formação docente. Quando a gente trata... Eu sou professor de matemática, por exemplo. Se eu começar a achar que matemática é mais importante do que informática ou do que geografia, do que mecânica dos fluidos ou do que história, eu estou revelando automaticamente uma falha na minha formação, porque são somente saberes diferentes. São formas de entender determinados conhecimentos que são diferentes, mas que são igualmente importantes. Por isso mesmo que a gente deve fortalecer nos nossos PPCs, em discussão ampliada e efetivamente participativa, nos nossos projetos políticos pedagógicos, fortalecer essa formação integral e integrada, porque isso faz parte da nossa identidade. Mas nós precisamos fazer com que essas comunidades conheçam essa identidade institucional. Não é só fazer um concurso e entrar para dar aula
de matemática e chegar diante de uma turma de 20 ou 30 ou 50 estudantes e expor 500 fórmulas de matemática. Isso não existe. Teoricamente, nunca deveria ter existido. Então, é preciso que a gente efetivamente faça uma discussão em âmbito da rede, não é uma discussão do Instituto do Rio Grande do Norte ou da Paraíba ou de Santa Catarina, é uma discussão da rede que chegue à ponta e que as pessoas se sintam participando. Agora, para se sentir participando, retomando a fala que a professora Mônica teve agora há pouco, é preciso que as pessoas sejam efetivamente ouvidas. E ouvir as pessoas é um exercício difícil e que a sociedade tem exercido muito pouco ultimamente. As redes sociais colaboram muito para isso, né? A gente só, pelos algoritmos aí das redes sociais, a gente acaba só lendo e ouvindo e vendo as coisas de quem concorda com a gente. E aí acontece que quem discorda tem sua opinião relegada a segundo plano, como aconteceu em algumas discussões, como essa que a gente falou do conselheiro Luquezzi, que nos recebeu, conversou conosco, mas não nos ouviu. A verdade é essa. Eu estou falando de 2 anos e meio atrás. Até antes da gente ter esse processo entre o parecer e a resolução. Então, já poderia ter chegado no parecer algo que refletisse também as nossas contribuições. E isso precisa ser defendido por todos os nossos professores, na verdade, por todos os membros da nossa comunidade, professores, servidores administrativos, estudantes, pais, que compreendam a importância dessa rede como um patrimônio nacional. Não é do governo X ou do governo Y, do partido A ou do partido B. Isso é um patrimônio da nossa nação, a educação. Uma rede que hoje tem mais de 1 milhão de estudantes. É pouco? É. Mas dentro do que foi possível fazer, é uma rede que já tem resultados maravilhosos. Certo? Esses desafios todos, Guilherme, do Rio Grande do Sul, eles são potencializados na educação de jovens e adultos. Porque, além de tudo isso, vem toda a carga, digamos assim, de preconceito que a sociedade revela com pessoas fora da faixa etária que voltam a estudar. Né? Assim, vocês estão vendo pelo meu sotaque que eu sou um nordestino, né? Vocês vieram me buscar aqui no cantinho do mapa do Brasil, aqui no Rio Grande do Norte. E aqui a gente costuma dizer, ou ouvir algumas pessoas dizer, que papagaio velho não aprende mais a falar. Eu acho isso um ditado terrível. Eu acho que aprender a gente consegue em qualquer fase da vida, desde que a gente tenha a oportunidade. Agora, o que fazer quando a oportunidade é negada? E aí é uma luta por uma sociedade mais igualitária, que a nossa formação em ensino médio integrado, seja para os adolescentes, seja para o público jovens e adultos, ela é necessária. Essa formação integrada, ela não é só, ela não surgiu como nossa identidade, porque nós um dia acordamos e dissemos, ah, nossa identidade é essa. Não, isso foi construído por uma necessidade social. Quando se legislou lá atrás para elaborar uma lei como a 11.892, se pensou em tudo isso. Entre surgir a lei e ter a condição de efetivamente ela ser levada a cabo com qualidade, isso demanda décadas. Isso é um fato. Em educação, as coisas não se resolvem de hoje para amanhã. Mas, como disse a professora Mônica, se a gente pegar o que acontecia 20, 30 anos atrás e o que acontece hoje, nós temos indicadores que levam a uma evolução. Essa evolução é a ideal? Não. Talvez nunca seja ideal, mas a gente não pode deixar de buscar essa evolução ideal nunca. E aí é preciso vencer também com formação, também com visão de sociedade, também com entendimento de politecnia, de omnilateralidade na modalidade da EJA. Jorge Oliveira perguntou sobre a apreciação da correlação de forças políticas no momento, para além do CONIF. Vivemos um momento particularmente difícil, mas mar calmo nunca fez bom marinheiro. Então, a gente precisa buscar nessa correlação de forças a sociedade. Buscar, e nessa sociedade estão inseridos os partidos políticos. Eu não sou daqueles que acreditam que a gente vai ultrapassar dificuldades se afastando da política. Não, eu acho que a política ela é uma necessidade da nossa sociedade, de qualquer sociedade, em qualquer tempo.
política ela sempre vai existir. Que a gente deve fugir da politicagem, da politicalha. Que a gente deve fugir é do jogo de interesses, puro e simples. Agora, buscar a política como refúgio que nos leve a uma educação de maior qualidade, a gente vai precisar buscar. Mas a gente precisa se comunicar melhor com a sociedade. A gente precisa buscar a sociedade não apenas nos momentos em que vai lá expor que o Instituto está ofertando 3 mil vagas num processo seletivo qualquer, ou quando vai fazer uma propaganda ou algo desse tipo de um evento ou de um projeto. A gente precisa buscar a sociedade o tempo inteiro para que ela compreenda o que significa esse patrimônio, porque aí a gente consegue demonstrar o que é a escola que nós queremos e o que é a escola em que nós acreditamos. Eu acredito numa escola que se baseia em diálogo. Eu reconheço todas as tensões políticas que existem no ambiente escolar porque refletem essa sociedade. Eu reconheço as discordâncias, eu reconheço tudo isso. E acho que é nessas discordâncias, nessas tensões, que a gente constrói uma escola melhor. Essa escola só vai ser melhor quando todos tiverem voz, quando todos forem ouvidos, quando todos tiverem participação. Agora é preciso que a gente cobre essa participação. E saiba que, eventualmente, a gente vai errar, que, eventualmente, a gente vai ser alvo de crítica. Paciência, todos nós erramos, todos nós somos alvo de crítica. Em que nível de maturidade nós vamos enfrentar essas críticas e superar essas dificuldades? Essa é a escola em que eu acredito, em que a gente dialogue efetivamente, e não que a gente faça uma reunião para dizer que recebeu um grupo e, 2 anos depois, sai um documento para a gente dizer que o grupo não buscou nada desse diálogo. Essa escola precisa ser efetivamente trabalhada, e a nossa rede faz isso, com maior sucesso num lugar, com menor sucesso em outro, com maiores perspectivas em alguns cursos, com menores em outros, por peculiaridades que a gente não vai discutir aqui. Mas a nossa rede, quando ela se entender efetivamente como rede e a força que tem, e a força que pode ter e exercer nessa sociedade, aí a gente consegue buscar melhorar essa correlação de forças com a sociedade civil organizada, com os políticos e com a comunidade que forma a nossa rede, pais e estudantes em especial. Eu queria também responder à questão apresentada pelo Guilherme. Antes, só tentar corrigir alguma falha na minha comunicação, tanto a Mônica quanto o Agamenon colocaram que eu não disse em momento nenhum que vocês não procuraram o conselho, até porque eu já não estava mais no conselho, certo? Que a Mônica falou, não, nós procuramos, mas não fomos ouvidos. O meu lamento foi só, não desconheço o que vocês procuraram, o que debateram, etc. Faltou teimosia, como eu sou um cara teimoso, faltou teimosia de a hora que saiu o parecer 10, falou assim, vocês não nos ouviram. Nós falamos isso, insisti, etc. E daí o MEC, olha, vocês vão homologar essa resolução e não é bem o que nós conversamos, etc. Eu, como sou partidário do diálogo, eu acho que sempre com o diálogo a gente acaba chegando a um acordo. Mesmo que, por conta do acordo, a gente chegue a um hibridismo, né? Mas foi o que é possível. Eu, inclusive, em determinados momentos, quando fui questionado depois a respeito de resoluções minhas, etc., mas você não escutou? Falou, isso foi o que foi possível nesse momento. Certo? Quer dizer, vamos continuar discutindo e vamos ver se a gente consegue melhorar depois. Mas porque tem o possível e o desejável. Nem sempre o desejável é o possível, mas Anísio Teixeira, eu sigo como exemplo Anísio Teixeira, que no debate, velho pode falar essas coisas, no debate a respeito da lei, da primeira, nossa primeira LDB, que os pioneiros da educação nova e os grandes
educadores brasileiros, não vou citar nome de ninguém, apenas Anísio Teixeira, estavam discutindo, pô, mas não é com essa RDB que nós sonhamos. A resposta do Anísio Teixeira foi brilhante, ele falou assim, de fato, ela é apenas uma meia vitória, mas é vitória. Avançou. Então, bom, mas não é isso que eu queria falar, eu queria responder ao Guilherme. E é uma questão, a pergunta do Guilherme foi muito importante. Primeiro, sobre educação de jovens e adultos. O artigo 208 da Constituição Federal, que foi alterado pela emenda 59, ele coloca como direito público subjetivo à educação dos 4 aos 17 anos, vírgula, inclusive para quem não concluiu na idade própria. Depois, na regulamentação desse artigo, um dos parágrafos ainda coloca o seguinte: a não oferta, é direito público subjetivo, a não oferta do ensino obrigatório como direito público subjetivo ou sua oferta irregular implica em crime de responsabilidade. Certo? Interessante que o Brasil, depois que deixou isso grafado, sem nenhuma chance de interpretar diferente, na emenda 59 de 2009, né? E a Mônica lembrou bem, a educação dos jovens e adultos começou a diminuir. É crime de responsabilidade, certo? Da autoridade constituinte. Prefeito, governador e presidente da República, certo? Agora, mais ainda, em 2018, foi aprovada a Lei 13.632, que modificou a redação do artigo 37 da Educação de Jovens e Adultos, de EJA, dizendo o seguinte, certamente o Guilherme deve ter participado, porque era do Fórum de EJA. O Fórum de EJA, nós assumimos compromissos com outros países, etc., e entrou, foi transformado em lei. A educação de jovens e adultos será destinada àqueles que não tiveram acesso ou continuidade de estudos no ensino fundamental e médio na idade própria e constituirá instrumento de educação e aprendizagem ao longo da vida. O Brasil firmou um compromisso de lutar pela educação e aprendizagem ao longo da vida. Por força desse compromisso, inclusive, incluiu na Constituição Federal que EJA, para aquele que não concluiu na idade própria, segunda chance, é direito público subjetivo. E no artigo 37, ainda, o parágrafo 3º, diz que a educação dos jovens e adultos deverá articular-se preferencialmente com a educação profissional. Certo? Quer dizer, porque se o aluno já foi, aspas, expulso, não interessa o motivo, do ensino regular, não conseguiu concluir, por N motivos, o ensino fundamental e o ensino médio, quando ele busca uma segunda chance, ele está na sua, com quase toda certeza, e se não está empregado, desenvolve trabalhos e tem que desenvolver trabalhos até para garantir renda mínima para a sua sobrevivência, etc. Ele precisa, integradamente com o ensino fundamental e médio, ele precisa, nessa segunda chance, da educação para o trabalho, certa educação profissional. Naquela perspectiva do artigo 205 da Constituição Federal,
pleno desenvolvimento da pessoa, preparo para o exercício da cidadania e qualificação para o trabalho. Isso é direito social, isso é direito público subjetivo, isso tem que ser cobrado, porque a sua oferta, a não oferta, ou sua oferta irregular implica em crime de responsabilidade da autoridade competente. Obrigado, Guilherme, pela pergunta e oportunidade de fazer essa reflexão. Muito bem. Vamos ter mais algumas perguntas aqui. Eu vou trazer aqui uma pergunta de Jesus Ney. Eu vou direcionar aqui para o Agamenon. Jesus Ney? Gosta... Jesus Ney, N-E-Y. Gostaria da opinião de vocês, palestrantes, sobre os novos livros de projetos integradores do PNLD, que nos chegam para análise e escolha nos institutos federais. Questão 1. Questão 2, para a Mônica. Deixa eu ver aqui, Mônica. São tantas questões. Em que medida o chamado novo ensino médio desestrutura uma educação integrada? Acho que isso até já foi falado, mas você pode dar uma ênfase aí. E se eu pegar uma questão mais ligada aqui à questão de legislação... Ou faz logo depois, eu respondo depois deles. Então tá bom. Então, Agamenon. Bom, a gente deu uma olhada, vou colocar assim, nesses livros aqui no Rio Grande do Norte. E eu sou muito crítico em relação a esse modelo de projetos que está sendo colocado nos livros atuais, e sou muito crítico porque eu entendo que os nossos projetos integradores, junto com a nossa concepção de educação integrada, ela é muito superior ao que está descrito nesses livros. A minha mulher, por exemplo, a minha esposa, por exemplo, ela é professora da rede estadual, e para essa rede, por exemplo, para a realidade que ela enfrenta, há alguns projetos que são muito interessantes. Porque a escola em que ela trabalha, aqui em Natal, ela não tinha essa possibilidade de trabalhar com um projeto de vida, com um projeto integrador. Nós temos, mas nós temos há muito tempo. Nós temos por concepção. Nós temos os projetos integradores curricularizados. Olha a riqueza que é o nosso ensino médio integrado. Então, eu avalio que a gente deve respeitar as decisões locais. Acho que o CUNIF foi sábio nesse sentido, na nota que emitiu sábado, de respeitar as peculiaridades, porque é difícil a gente compreender o que acontece em todos os rincões desse país. É difícil para a gente entender o que significa, para chegar numa cidade, você ter que ir 7 dias de barco. Então, aí é uma realidade. Então, e nesse sentido, o que o CUNIF colocou de respeito às decisões locais, acho importante. Mas acho que o CUNIF deveria também se posicionar quanto ao conteúdo. Aí, quanto ao conteúdo, eu acho que o que nós ofertamos hoje nos nossos projetos pedagógicos de curso é muito superior a esses livros. E é feito com muito mais qualidade. Então, a minha crítica é que há uma limitação ao invés de uma ampliação nesses livros. Eu vejo dessa forma. Ok, eu até comentando, eu também vejo da mesma forma, acho que até essa referência forte no Brasil, o nome, Projeto Integrador, ele é oriundo dessa cultura dos institutos federais. Lembro até quando a Rede Federal participou da Olimpíada do Conhecimento, a convite do próprio Senai, do próprio Sistema S, os nossos professores da Rede Federal conseguiram demonstrar ao próprio Senai, né, a riqueza que seria a Olimpíada do Conhecimento a partir de problemas, né, na lógica de um projeto
integrador. E isso, inclusive, né, eu consegui observar várias mudanças em projetos específicos de algumas unidades do Senai influenciado por essa discussão e por esse processo. E olha, Alessio, eu que sou um gestor ou um ex-gestor oriundo do Fórum de Dirigentes de Ensino, né, para não deixar de registrar, o FDE fez essa crítica que eu estou falando aqui. Tá? Essa crítica que a gente está citando aqui foi feita pelo FDE ao CUNIF. A nota não refletiu a crítica na integralidade. Aí vem todo o sistema de pressões, de tensões políticas e por aí vai, que a gente reconhece. Mas eu ainda defendo que o posicionamento do FDE deveria ser levado para a rede como um todo. Você dá a cada instituição, a cada campus, por exemplo, a cada grupo de professores, a possibilidade de análise, mas você não dá uma possibilidade de análise de qualquer forma. Você diz, olha, você vai analisar. Agora, nós, na nossa análise, pensamos isso, isso e isso. É preciso deixar claro o norte para essa rede. O FDE tem tentado isso. E assim, eu, como professor do Instituto Federal, da rede, eu acho que a gente poderia, o CONIF poderia nos liderar, professores, para que a gente construísse nossos materiais didáticos para a própria rede, com conteúdo livre, inclusive, para qualquer outra rede utilizar. Né? Então, acho que seria um avanço de patamar muito grande, né? A gente fazer bem feito cada um no seu local, mas a gente conseguir se reunir e conseguir construir alguma coisa de rede e disponibilizar para a gente mesmo e para as próprias redes. Eu acho que isso seria uma mudança de patamar. Reitor Rafael Almada, que está nos escutando aqui, leva isso para frente e faça o seu nome, né, Agamenon? Exatamente. E temos experiências muito positivas. Rafael, faça mais ainda seu nome. Bom, Mônica. É uma sugestão. Mônica, vamos lá. Tá contigo agora. Bom, eu vou, como dizem, não sei se é só aqui no Sul, mas é uma expressão que eu aprendi aqui na região Sul, vou dar um pitaquinho nessa questão do PNLD. Isso está fervendo, né? Acho que eu estou acompanhando de duas fontes da rede federal, eu faço parte de um grupo de professores de uma área específica, a partir de um evento que fizemos aí em Brasília, eu fui, né, palestrante, eles me colocaram no grupo, isso tem aí uns 4, 5 anos ou mais, antes da reforma, e eu fiquei lá com eles, né? Então eu aprendo um monte e também compartilho minhas ideias ali com esse grupo, que é um grupo nacional, tem gente de todos os lugares do Brasil, e eu acompanhei os debates, né, desses professores e professoras do IEF sobre o PNLD, e de um outro grupo, que é um grupo, um coletivo Humanidades, que se formou aqui, especialmente no Paraná, por conta das mudanças, né, trágicas mudanças agora este ano, de redução da carga horária de filosofia, sociologia e artes, e colocando no lugar educação financeira, copiando a grade curricular dos colégios militarizados aqui, enfim, uma coisa muito complicada, não vou detalhar agora, mas vou dizer para vocês as impressões que eu fico desse processo do PNLD. Primeiro, o processo. Trágico, sem tempo suficiente de discussão, de debate, de posicionamentos. Nos institutos federais, eu tenho duas notícias, uma do Instituto Federal, se não estou enganado, da Paraíba, em que um grupo de professores fez um manifesto belíssimo em defesa de um currículo, da formação humana, do direito à educação, é uma peça magnífica desses professores, e eles assinaram o porquê que eles são contrários ao objeto 1 lá do PNLD. E uma outra notícia que me chegou, né, também de professor de institutos federais, aí, de um determinado local, de um dos estados, em que, né, a gestão do instituto disse está assumido que vai ser esse ponto final. Né, endossaram a adesão ao objeto 1 do PNLD sem qualquer discussão, sem qualquer debate. Isso contraria a rede. Hoje pela manhã o professor Dante Moura lembrava da gestão democrática que está na Constituição, que está no LDB, o direito de poder de decisão de professores, professoras, estudantes, gestores. Não é possível uma forma impositiva, né, que simplesmente se recusa ao debate, se recusa ao diálogo e toma decisões
por professores que são as pessoas que irão usar esses materiais. Então, o processo, né, é um processo que a gente tem que olhar também para ele. O segundo aspecto tem a ver com a própria dinâmica do PNLD, que já chega dizendo, olha, nós somos um veículo prioritário de implementação da BNCC e da reforma. Ou seja, né, enquanto estratégia de indução à implementação da reforma, estratégia política de indução de implementação da reforma, é dessa maneira que o PNLD chega nas redes estaduais, nas redes municipais e na rede federal, e nós precisamos questionar isso. Né? Que lugar ocupa o mercado editorial na definição de política educacional e de implementação de política educacional? Nós temos que nos questionar assim. Por isso é que eu vejo com muito bons olhos isso que a Gamenon fala agora, e que professores lá dessa rede da qual eu participo também dizia, nós temos que produzir os nossos materiais. Nós temos que produzir os nossos materiais em virtude, em função, em razão do que somos, da identidade que temos. O PNLD não produz, felizmente, eu não quero dar ideia, material para o ensino médio integrado. Então, nós temos que produzir materiais para os nossos arranjos curriculares integrados. E temos amparo legal para isso. Eu espero que a gente fortaleça a rede, tendo clareza em relação a isso. Sobre a pergunta em que medida o novo ensino médio desestrutura uma educação integral, e eu diria uma educação integral e uma educação integrada, um currículo integrado. São vários os elementos ali, né? Acho que primeiro é fazer a distinção entre educação integral e escola de tempo integral. Não estamos falando em ampliação da jornada, estamos falando em concepção de educação. Né? Então, nessa direção, eu diria que a Lei 13.415, o chamado NEM, e eu sempre digo nem vem, é um desastre do ponto de vista da formação integral. Por quê? Primeiro, pela divisão própria, né, da carga horária do ensino médio em uma parte de formação comum e a outra dividida em itinerários. Isso não é verdadeiro, que isso faz com que os estudantes escolham o que é da sua, entre aspas, vocação. Ficou dito na lei que a escolha da oferta de itinerários é prerrogativa do sistema de ensino, está lá conforme a possibilidade do sistema de ensino, não se assegurou a oferta de 2, 3, 4 itinerários. Eu tenho acompanhado os desenhos que se formando nas redes estaduais, e eu vou dizer para vocês, o sentimento que eu tenho é de uma tragédia anunciada. Por exemplo, a formação técnica e profissional, que é o quinto itinerário, em parceria com o setor privado, com recursos públicos, isso está dado. Né? Resta saber as buscas. Aqui no Paraná teve uma primeira iniciativa aí, de negociação com o IFPR e não vingou, mas houve uma primeira aproximação, o que descaracteriza o Instituto Federal, porque ele passaria a atuar na concomitância e não na forma integrada. Mas sobre o que o novo ensino médio traz mais, né? A própria questão da BNCC. A BNCC resgata o discurso empoeirado lá dos anos 90, o discurso das competências. Esse discurso é um discurso economicista, é um discurso carregado, né, de um discurso de adequar a escola, as mudanças tecnológicas, a sociedade do conhecimento, a mobilização de saberes. O currículo por competências, por mais que se queira dizer que não, que a escola vai fazer o seu currículo, a gente sabe muito bem dos mecanismos de indução para que se implemente aí, né, os documentos de BNCC, o que significa em termos da fragilização do Conselho de Educação Integral tem a ver primeiro com o próprio conceito de competências, que não é bem assim como as pessoas estão dizendo, você ressignifica e trata isso como direito de aprendizagem. As coisas não são tão voláteis, né? Dessa forma. O conceito de competências está associado ao saber fazer, inclusive à aferição do saber fazer. Essa é a raiz, né, recente, dos anos 90, que vem do campo da sociologia do trabalho, que vai dizer que em função aí das mudanças tecnológicas, da acumulação flexível, da microeletrônica, que exige um trabalhador que aprenda constantemente, isso tudo, né, vai dimensionando, isso está nos textos da OIT, né? A Mônica não está inventando, basta você ir estudar
com o olhar de aprender o que significa, que você vai ver uma raiz condutista na base, uma raiz comportamental. E nós estamos cansados de saber, como bem ensina os pedagogos, os teóricos da aprendizagem, da psicologia sócio-histórica, que a aprendizagem humana não se limita ao caráter comportamental. Os processos cognitivos mais complexos eu não dimensiono no comportamento ou no modo como a gente responde a uma tarefa, porque a ideia do currículo competência se associa, sim, a uma tarefa, a um desempenho, basta olhar para o Enem e as questões do Enem, quando o Enem estava mais associado a a essa compreensão. E eu diria que, da implementação do novo ensino médio, as notícias são ainda mais complicadas do que essas. Né? Bom, sobre a BNCC, o fato de colocar ênfase em língua portuguesa e matemática, vocês viram a BNCC de Ciências da Natureza, são 9 páginas para física, biologia e química. Ciências humanas são 13 páginas em áreas, sem sequer tratar os objetos disciplinares de cada uma delas. Ou seja, é um nada. O discurso das competências esvazia, ele liquefaz o conhecimento. Este é o problema. Agora, decorrência disso tudo na implementação, até porque a implementação vem sendo assessorada pelos institutos. Deem uma olhadinha nos materiais, por exemplo, do Ensino Médio Tempo Integral de Santa Catarina, que foi assessorado pelo Instituto Unibanco. Leiam a proposta de sociologia, por exemplo. Leiam, vejam a proposta como um todo. Tem 3 conceitos em termos curriculares que vão substituir conhecimentos classicamente orientados para o ensino médio. Quais são as 3 propostas que são comuns nos currículos do Enem? Projeto de vida, que está sendo proposto como uma disciplina e que vai substituir filosofia, sociologia, artes e coisas assim. Projeto de vida, eu tenho 1000 coisas para falar sobre isso, mas não vou poder falar agora, mas uma delas se associa com uma outra disciplina que vem substituir, especialmente filosofia e sociologia, que é a educação financeira. Nós temos 4 novidades, meio que uniformizam os currículos das redes estaduais pelas assessorias privadas, que são projeto de vida, empreendedorismo, educação financeira e trilhas. Trilhas disso, trilhas daquilo, trilhas daquele outro, que é aquele nada que sobrou para a escola oferecer, lamentavelmente. Sobre educação financeira, que eu penso que aí reside um cinismo imenso, e que eu, né, infelizmente, tenho ouvido, eu acompanho tudo isso por força aí da profissão e da pesquisa nacional que está acompanhando as redes estaduais e a rede federal, é uma rede que se chama Em Pesquisa, EM Pesquisa, que agrega hoje mais de 100 pesquisadores do Brasil inteiro e que agrega também mais de 40 instituições e programas de pós-graduação. Nós estamos aí numa rede para compreender a implementação da reforma. E por conta disso é que eu tenho acompanhado, né, e me chegam as informações e eu vou buscar dessas mudanças que estão vindo aí no Enem. Só sobre educação financeira, aqui no Paraná, por exemplo, ouvindo o gestor, né, explicando por que substituir filosofia e sociologia por educação financeira, a justificativa é: nós temos que ensinar os jovens pobres a poupar dinheiro, porque eles são pobres porque eles não poupam dinheiro. Eu queria que essa pessoa ouvisse hoje o professor Gabriel Gabrowski, da nossa juventude sendo dizimada e da nossa juventude sendo acometida pelo maior impacto de desemprego estrutural da nossa história. O cinismo é: nós nada prometemos de consistente à nossa juventude e usamos como falácia que eles é que são os incompetentes, porque são pobres, porque são incompetentes. Isso é de um cinismo. Me desculpem a animosidade. Eu penso, ou é burrice, ou é cinismo. Eu prefiro imaginar que é cinismo, vindo de um gestor público que vem a público dizer esse tipo de coisa, esse tipo de sandice. Menosprezar, gente, tudo aquilo que acumulamos no terreno da sociologia e da filosofia para substituir por regrinhas de como poupar dinheiro e dizer isso para um garoto que carrega nos seus ombros uma mala de comida passando fome.
Esta é a hipocrisia da reforma do ensino médio. Ela esqueceu, ela ignorou que a matrícula no ensino médio brasileiro, em 86%, é pública, de jovens pobres. E para eles nós não prometemos ensino superior, nós não prometemos trabalho, nós esvaziamos de conteúdo a sua escola. Por isso é que eu digo para a pessoa que perguntou, esse é o sentido do esvaziamento da formação integral que o chamado NEM traz. E é por isso que eu sempre vou dizer, NEM vem, porque é um desastre, é um retrocesso. Retrocede em relação aos direitos. Fica muito difícil defender a negação do direito à educação. Obrigada aí pela pergunta e por terem me ouvido, e desculpe pela animosidade. Que isso, está sendo ótimo, professora Mônica. É, nós estamos chegando, nós temos 12 minutos aqui para finalizar. Então, vou passar a questão para o professor Cordão. O Cordão responde a questão e já pode ir se despedindo aí da gente. E aí depois a gente passa para a mensagem do Agamenon e da professora Mônica, tá bom? Então, Cordão, eu separei aqui uma questão bem assim, que parece muito nos institutos federais, que é o seguinte, do ponto de vista legal, qual é a relação normativa dos conselhos profissionais, tipo CREA, Conselho de Administração, com os cursos de educação profissional? Professor Cordão? Não, eu estou procurando aqui esse tijolão aqui, a minha Constituição. A vantagem do evento remoto, Cordão, é que a gente pode consultar, né? Na hora, vai na biblioteca. Pode consultar, Essa... O artigo 22 da Constituição Federal, ele elenca, compete privativamente à União legislar sobre, tem uma lista aqui, no inciso 16, organização do Sistema Nacional de Emprego e condições para o exercício das profissões. E no inciso 24, diretrizes e bases da educação nacional. Agora, se eu ainda ficando na Constituição, o artigo 5º da Constituição diz que todos são iguais perante a lei, etc., sem natureza... sem distinção de qualquer natureza, garantindo aos brasileiros e estrangeiros a inviolabilidade do direito à vida, liberdade, igualdade, etc. E daí, no inciso 13 desse mesmo artigo, está escrito que é livre ao exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, vírgula, atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer. De acordo com este artigo aqui, o inciso 13 do artigo 5º e o inciso 16 do artigo 22, ou algo similar, certo? Essa na nossa Constituição de 88. Mas isso é coisa que artigos similares existem desde a Constituição, as Constituições mais antigas nossas. Agora está nessa redação. Em cima desta redação ou similar nas Constituições anteriores, a mais explícita é a outorgada pelo Getúlio Vargas no Estado Novo em 1937, era fundamentada um pouco na própria
nas próprias leis orgânicas do ensino profissional, etc., lá da época do Getúlio Vargas, especialmente a partir do artigo, acho que 139, por aí, né, foram criadas várias ocupações regulamentadas. E ocupações regulamentadas que definem condições para o exercício das profissões. Para vocês perceberem o quanto, inclusive, isto é importante, no artigo 48 da LDB, eu vou pegar o artigo 48 porque eu acho que ele é bem paradigmático aqui. O artigo 48 da LDB: os diplomas de cursos superiores reconhecidos, quando registrados, terão validade nacional como forma, como prova da formação recebida pelo seu titular. Prova da formação recebida. Interessante que, no capítulo da educação profissional, mais para frente aqui, no capítulo da educação profissional, tinha um artigo aqui. As escolas... Não é esse aqui. Eu não estou conseguindo achar. A educação profissional no cumprimento dos cursos de educação poderão ser organizados na formação. Ué, devia estar aqui. 39. Assim, no parágrafo único do artigo 41, na versão original da LDB, estava escrito assim: os diplomas dos cursos de educação profissional de nível médio, quando registrados, terão validade nacional. Certo? Então, perceba a redação. Só que essa redação, ela foi alterada em 2008, ela acabou sendo alterada. Desculpa, educação profissional técnica, etc. A educação profissional, artigo 36D. Que alterou aquela lá. Os diplomas de curso de educação profissional técnica de nível médio, quando registrados, terão validade nacional e habilitarão o prosseguimento de estudos na educação superior. Esse acréscimo, e habilitarão o prosseguimento de estudos na educação superior, leva a uma interpretação de que a validade nacional é para habilitar a continuidade de estudos, coerentemente com o artigo 48 da LDB em relação à educação superior, como forma recebida pelo titular. Agora, esse como forma, como prova da formação recebida pelo seu titular, não estava no original da Constituição. Foi uma emenda de plenário que foi aprovada, porque o original era o que estava no artigo 41 da LDB, que o próprio Darcy Ribeiro, quando foi redigir, colocou aquele artigo que estava na cabeça dele. Ele nem tinha percebido que tinha mudado. Eram os diplomas de curso superior reconhecidos, quando já terão validade nacional. Mas isso é pressão das corporações, dos órgãos de fiscalização do exercício profissional. Agora, eu costumo dizer, órgãos de fiscalização do exercício profissional, conselhos
de fiscalização do exercício profissional e conselhos de educação não são inimigos, tem que dialogar, certo? Você lembra bem que, inclusive, o Fernando Haddad organizou uma reunião dos conselhos do MEC e do Conselho Nacional de Educação com os conselhos de fiscalização do exercício profissional para promover exatamente esse diálogo, certo? Era para partilhar atribuições, etc. Essa era... O Fernando Haddad, ministro Fernando Haddad, fez a primeira reunião, que deveria ser a primeira de várias, e parou na primeira. Certo? Porque muitos conselhos, na verdade, eles resistem a depender da área, eles resistem à inovação na educação. Exatamente. Especialmente os conselhos da área da saúde. Exatamente. Os conselhos da área da saúde. Fundamentando-se num preceito constitucional que diz que... Só, Cordão, que você conclua o raciocínio, né? Porque nosso bem, tempinho está estourando. Mas eu quero que, quando você concluir, também você se despeça, que vai entrar numa rodada de despedida. Então, tá bom. Quer dizer, então, para dizer que é o seguinte, isso só se resolverá pelo diálogo. Fernando Haddad tinha toda a razão. Só se reverá pelo diálogo, porque cada um fica querendo invadir a contribuição, o terreno do outro, mas são distintos. Um, diretrizes e bases, outro, condições de exercício profissional, e claro que tem, nos termos do artigo 48 da LDB e do 41, tem que haver integração, articulação, etc. Antes de eu me despedir, eu queria só colocar uma questão que me incomoda quando faz no debate, porque a redação foi minha. O conceito de competência é polissêmico. Entretanto, no meu parecer e nas minhas resoluções, eu sempre defino, para mim, com clareza. Gostaria que me indicasse se não é tão claro assim. Competência é a capacidade de continuamente mobilizar, articular, integrar e colocar em prática o quê? Conhecimentos, habilidades, atitudes, valores e emoções para responder os desafios da vida pessoal e profissional, etc., de maneira a atender aquela perspectiva do artigo 205 da Constituição. Pleno desenvolvimento da pessoa, preparo para a cidadania e qualificação para o trabalho. Com isso, eu encerro a minha participação. Agradeço, foi um prazer muito grande participar desse debate coordenado pelo professor Alessio, com a brilhantes participações da professora Mônica e do professor Agamenon. Muito obrigado. Muito obrigado, Cordão. Vou passar agora aqui para Agamenon também fazer suas considerações finais, se despedir aí do nosso evento, da nossa rede. Professor Alessio, primeiro, revelar a alegria de estar no debate com pessoas que são tão importantes para a nossa rede como a sua própria pessoa. O senhor faz parte da nossa história, como aquelas pessoas que eu citei no início, o professor Maris, o professor Belchior, o professor Getúlio, o professor Eliezer, são pessoas que fazem parte da história na prática, nas lutas, no dia a dia, numa batalha para que a gente tivesse a qualidade que hoje tem. Agradecer a minha amiga Leca, me permita chamá-la assim mesmo no evento oficial, pela alegria com que enfrenta cada dificuldade que a vida traz, e eu sei que você tem enfrentado muitas, e pela força que revela na condição de mulher guerreira neste mês, que algumas pessoas dizem que é o mês da mulher. Para mim, na minha casa, todo dia é dia da mulher, né? Eu tenho muitas mulheres aqui, são 4 filhas, são 2 irmãs, são 7 tias, é tanta mulher que eu sou um homem feliz por estar perto de mulheres e ter uma mulher como você, tão guerreira e tão forte,
como uma companheira de luta. Obrigado pelo convite, ao professor Rafael Almada, sempre presente e tão cativante na alegria e na força com que defende as suas ideias, né? E eu queria me despedir falando com o nosso estudante, com a nossa rede, com o nosso FDE, com o nosso CONIF, com os nossos sindicatos. Essas diretrizes curriculares nacionais da educação profissional e tecnológica enxergam a nossa realidade, elas respeitam a nossa identidade, elas garantem a nossa autonomia, na minha opinião, e é só a minha opinião, não, mas a lei nos garante esses aspectos. Conheçamos essas leis e essas normas, conheçamos a nossa história, reconheçamos-nos em nossa identidade de rede federal de educação profissional, científica e tecnológica. Já que a arte nos é tão cara, tem uma citação de alguém que não é tão chique numa música que diz assim: não adianta ir à igreja rezar e fazer tudo errado. Você que era à frente das coisas olhando de lado, encare, vá à luta. E para citar alguém que eu considero um pouco mais qualificado, embora a arte seja qualificada em qualquer sentido, faça como o velho marinheiro, que durante o nevoeiro leva o barco devagar, mas não deixe de navegar, porque todo tempo é tempo de luta. Que a esperança, já tendo vencido o medo, agora vença a ignorância, a arrogância, as tentativas de tirar a educação de qualidade como direito das pessoas em vulnerabilidade social e econômica. Que leve escola ao povo, que leve os IEFs, os CEFETs, o Pedro II, a quem precisa, com filosofia, com sociologia, com educação física, com artes, e com todas as áreas de conhecimento a que os nossos estudantes, causa única de estarmos todos aqui, têm direito em qualquer condição. Muito obrigado pela tarde, muito obrigado pelo convite, muito obrigado por ouvirem esse matuto nordestino com esse sotaque tão diferente falando para vocês. Um beijo no coração de cada uma dessas mulheres que nos acompanharam, de cada um desses homens que conosco estiveram. Um grande abraço. Muito bem, professor Agamenon. Professor Agamenon, já vi que é cria de Maris, de Belchior, de Getúlio e de Serginho França, né? É cria dessa galera toda, galera boa aí e que é muito esqueci de falar de Sérgio França, eu sabia que tinha esquecido alguém. Sérgio França. É, mas quando eu vi você falando, é cria de Sérgio França também. Muito bem, adorei aí. Muito bom. Agora, professora Mônica, da Universidade Federal do Paraná. E do Observatório do Ensino Médio, que eu quero convidar vocês para conhecer a nossa página, nossos documentários, nossos livros, nossas teses. Tem muita gente boa. Fica aqui o meu abraço para os meus companheirinhos de viagem lá do Observatório, que sem eles eu não sou ninguém. Sem eles eu não sou ninguém. Então, assim, adorei também te ouvir, Agamenon, né, delícia, hoje pela manhã também, foi muito enriquecedor, é sempre bom a gente estar dialogando com os pares, acompanho sempre o cordão, tenho divergências homéricas, conceituais, em termos de política educacional, de compreensão de juventude, mas é bom ouvir, nós não precisamos falar todos a mesma coisa, ficar nos nossos guetos, é muito saudável ouvir o contraditório. E eu não poderia não comentar, né, Cordão, a sua última fala sobre a chave, né? O Cordão tem aí esse, que a gente sempre, a chave do Cordão, né, para definir competências, né, mobilizar conhecimentos, habilidades, atitudes, valores e emoções. Agora, a divergência está com relação ao sentido prático, mobilizar tudo isso em direção à prática, porque eu posso entender essa prática como sendo a prática mais imediata, como eu posso entender essa prática como sendo a prática sócio-histórica. E eu sempre vou partir da ideia de que a educação da juventude é para formar, para a compreensão do sentido, não do prático imediato, mas daquele prático sócio-histórico mais profundo.
e que muitas vezes, por associar a noção de competências a esse sentido prático, ela menospreza essa formação mais densa para a formação de uma compreensão sócio-histórica da vida humana. Essa é o ponto de discórdia. E aí eu também perguntaria, a partir da fala do Agamenon agora, qual é o sentido prático da arte? Qual é o sentido prático da filosofia? Nem todo conhecimento humano precisa estar ou deve estar voltado a uma aplicabilidade prática ou a uma prática mais imediata na solução de problemas. O outro ponto que preocupa com relação à entrada do currículo por competências, do modelo de competências no Brasil, não é só a polissemia da própria expressão, que gerou milhares de confusões quando isso foi mobilizado nas escolas. E eu tenho pesquisa publicada sobre isso. Mas os próprios documentos oficiais, Cordão, que aí você vai concordar comigo, a definição de competências nas diretrizes do ensino médio é uma, na educação profissional é outra, nos PCNEM é outra, nos documentos do Enem é outra, e na BNCC é outra. É outra. São conceituações distintas para um termo que já é fluido, que já é ambíguo. Então, nós temos problemas, sim, quando falamos em utilizar a ideia de currículo por competências. No Brasil, nós temos mais um problema de tradução, porque aqui se juntou competências e habilidades, quando nenhum país do mundo fala isso. Isso porque se traduziu ability do inglês para habilidades e não competências. Então, são vários os problemas. E a minha compreensão é de que, dadas essas várias confluências de origens distintas, de confusões conceituais, essa noção tem um prático poder de dar direção, justamente dada essa confusão. Enfim, para a gente seguir nas conversas que não começaram agora e elas devem prosseguir. Muito o que discutir ainda. Para finalizar, eu quero agradecer também, Alessandra, quero te dar os parabéns. Mulher corajosa, forte, à frente de um debate aí necessário, de uma posição do FDE tão aguardada. Então, fica aqui o meu carinho. Também ao Rafael, reitor desse Instituto Federal do Rio de Janeiro, pela ideia do evento e por um momento tão oportuno, tão necessário, nesse momento que o Brasil está passando, em que a educação está retrocedendo, né? Nas normativas, porque o MEC parece, né, há uma inépcia no MEC hoje, não sei se isso é bom ou é ruim, é melhor não cobrar muita coisa do atual governo federal em termos de política educacional, mas toda vez que a gente se encontra, é muito importante para a gente poder travar os nossos diálogos e repartir as nossas angústias. Então, quero agradecer muito pela oportunidade de estar ao lado de pessoas que eu admiro tanto, por quem eu tenho enorme carinho. Fica aí o meu abraço também. Força e saúde. Nós vamos superar, nós vamos enfrentar, nós vamos atravessar e vencer o negacionismo, a anticiência e a negação do direito à vida. Nós temos obrigação de fazer isso, gente. Obrigada, o meu abraço aí em todo mundo. É isso aí, queria agradecer muito vocês também, foi muito divertido e foi muito instrutivo estar aqui hoje com vocês. Dizer que o contraditório num evento educativo como esse é muito interessante, é muito legal, porque é do contraditório que as pessoas, né, engajam mais, e podem pensar mais e refletir mais, e esse é o objetivo para aqui nesse momento e para o tempo que esse debate vai ficar aí nas nuvens, né? Nas redes sociais, as pessoas vão estar sempre revisitando, e assim a vida segue. Então, foi ótimo. Parabenizar mais uma vez e agradecer a Mônica, o Agamenon, né, e ao professor Cordão. Mandar um abraço aqui para o Berg, que foi citado aqui pelo Agamenon, amigo meu do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, e também em Alagoas, na época que ficamos lá em Alagoas, né, Berg? E ao José de Arimateia, que está por aqui também assistindo a gente, aqui do Instituto Federal do Rio de Janeiro. Um grande abraço à Alessandra. Uma alegria muito grande, Alessandra, ter tido a oportunidade de participar desse evento com vocês. E também um abraço ao Paim. Fazer uma propaganda aqui, dizer que o evento não acaba hoje. Amanhã tem. E amanhã a gente vai ter uma discussão muito legal sobre a Finlândia com a professora Carita Prock,
da Universidade Applied Science de Tampere, e o professor Wilson Conciani, do Instituto Federal de Brasília, o Júlio Peixe, que é aqui do Instituto Federal do Rio de Janeiro, e o professor José Pinheiro, que é do Instituto Federal do Amazonas, mas está fazendo seu pós-doutorado lá em Tampere, nesse momento, na Finlândia, e aí vai ser muito rico isso tudo aí. E amanhã à tarde vai ter também. Então é isso, um grande abraço e até a próxima. Um abraço, Rafael.